Tricolor começando mais um café com leira para vocês aqui no canal Info Bahia. Nesta terça-feira, dia 9 de abril, terça-feira, muito chuvosa em Salvador. Pois é meus amigos e amigas, muita chuva mesmo aqui na capital baiana, às 8 horas e 45 minutos em ponto em Salvador Bahia Brasil, começando aqui o café com Leira de número 354-354. Haja 354, episódio de café para vocês nesta terça-feira chuvosa, beleza? De antemão, já peço encarecidamente que você se inscreva no canal. Se ainda não for inscrito, ative o sininho de notificações para não perder absolutamente nenhum conteúdo. E claro, deixe seu like. Quanto mais like, mais o YouTube entende que o nosso conteúdo aqui é relevante e entrega para mais torcedores tricolores. Afinal, aqui não é café com leite, aqui é café com leio. O melhor café da manhã do YouTube brasileiro, falando sobre o nosso esquadrão de aço, até porque é o único, né? Por enquanto. <laughs> Dito isso, mais um ao vivo, mais uma live, mais uma resenha aqui com vocês. Né? Lembrando que o café sempre acontece de segunda a sexta-feira, a partir das oito e meia da manhã. Então, é apenas o segundo dia de café aqui na semana, né? Ontem tivemos o primeiro dia, um dia difícil. É o primeiro dia após a perda do Campeonato Baiano. Então, a gente teve aqui que juntar os cacos da derrota, né? É, e trazer aí todas as opiniões e tentar interagir com a galera em relação a essa derrota. É, claro, o jogo foi empate, mas a derrota, a perda do título, né? É, que combinou, obviamente, no 30 título do Rival Vitória e deixou a gente aí com 50 títulos estaduais. Beleza? É, dito isso, vou trazer aqui meu chat os primeiros comentários do dia. Quem ganhou a medalha de ouro hoje foi meu amigo, parceiro Dereval Rocha. Bom dia, Leiro. Quarta chegando e vamos em frente. Você acha que você deve manter o mesmo projeto de jogar seu 9 de origem para a Copa do Nordeste, algum contratado pode atuar? É, muito bom dia, Dereval. Tamo junto. É... Cara, eu acredito que ele não vai mexer muito no time, não. Né? Acho que ele só vai fazer alterações pontuais em relação ao desgaste físico mesmo. É um jogo muito importante. O Bahia precisa vencer, precisa do resultado, não só para passar para as semifinais da Copa do Nordeste, mas também, obviamente, é, para dar uma resposta imediata ao seu torcedor, que está muito machucado, está muito magoado, depois de ter perdido o título do Campeonato Baiano para o rival Vitória. Né? Então, acredito sim que ele vai manter. Né, esse projeto de jogar com o, sem o nove de origem né, jogar com o Tassiano, digamos assim móvel, tem a volta do Everaldo aí que está bem perto também de retornar, o próprio Stupian é, apesar de ser um 9 é, propriamente dito é, não, não acredito que ele comece jogando esse, essa partida contra a equipe do CRB então a gente vai aguardar para ver direitinho como é que o Rogério Senna vai optar né, é, por mandar seu time a campo nesse jogo de quarta-feira ou melhor, de amanhã, né, contra a equipe do CRB não teve nem tempo para poder lamentar Amanhã já tem Bahia em campo mais uma vez, Bahia na fonte nova, Bahia CRB nesta quarta-feira, beleza? É, para a Copa do Nordeste, algum contratado pode atuar? Cara, até onde eu sei, é, ainda reforços podem atuar, tá? Vamos ver se chega alguém até... É, até o jogo de amanhã acho muito difícil, mas até a semifinal é provável. E aí a gente obviamente vai é, torcer para que esses jogadores que estejam chegando possam atuar ainda, beleza? Um abraço aí para o Ítalo Armentando, medalha de prata no dia de hoje. então Armentando, bom dia, Aleiro, tamo juntos sempre, irmão. Amanhã tem Bahia, toma na Fonte Nova, Grandão e Sem Medo, BBMP virando a página. É isso, né? Vamos virar essa página, vamos virar essa chave, né? Vamos esquecer o que aconteceu, ou melhor, esquecer não necessariamente, né? Porque não tem como esquecer, mas é, é parar de remoer né? a, a perda do título. Vamos buscar aí, obviamente, uma, uma perspectiva diferente para essa Copa do Nordeste. Claro, não esquecer o que aconteceu, mas. É, virar essa página e, claro, é, mudar né, o que precisa ser mudado para poder, obviamente, a gente buscar esse título da Copa do Nordeste, uma competição em que também somos favoritos, aí obviamente, para chegar numa final e buscar essa competição. Beleza? Então, um abraço aí também para o Ítalo Armentano, medalha de prata hoje e a medalha de bronze com ele, Valdionor, que por um minuto tirou do Araci Serra do Pódio. Valdionor disse aqui, ó bom dia a e toda a nação tricolor. Dois quadrões de aço, Bahia. Larguei o like, tamo junto, Valdionô. Então, medalha de ouro para Dereval Rocha, prata para, para Ita Lamentando e bronze para Valdionou. E a medalha de quarta, quarta posição, né? Quarta colocação, é medalha de honra que ficou com Dona Araci Serra, que por um minutinho, né? Valdionô comentou às 8h08 e Araci as 8h09. Por um minutinho, Dona Araci Serra não pegou a medalha de bronze. E aí, tá aí, ó, Bom dia, lerinação tricolor. Leiro muita chuva, que Deus abençoe nosso dia, pois é, tem muita chuva mesmo em Salvador. Né, o dia amanheceu muito chuvoso, desde que eu acordei aqui, umas sete e meia da manhã, para poder fazer esse café de hoje, né, não parou de chover em momento nenhum, nenhum mesmo, né, complicado demais. Abraço aí para o Austin Marques, bom dia, nação, amanhã tem que passar o trator do náutico, não aceito nada menos que o triunfo, a Copa do Nordeste virou obrigação, que o Rogério Cedinho não apronte as deles amanhã. Quarta outra batalha, precisamos seguir, BBMP, beijo no coração, tamo junto, Dona se Serra, Sérgio Sarno Soares, bom dia, Leirão. Não teve jeito. Agora pensaram no Nordestão. Abraço. Tamo junto, Sérgio. É, um feliz aniversário para você. Uma pena que tenha sido com um, uma derrota, né? Obviamente e tenha sido com essa, é, é, esse vice-campeonato do campeonato baiano, né? É complicado. Mas enfim, como você disse, não tem mais jeito. Agora é focar no Nordestão. Coisas melhores virão com fé em Deus. Ítalo Santos, bom dia, Leiro, baiano Bahia não quis entrar, não pegou o Manuel Martínez. Será que eles devem ir atrás do Gabriel, que é da mesma posição e que não está nos planos do Internacional? O que você acha, cara? Bom dia, tamo junto, obrigado pelo comentário, obrigado pela participação aqui do nosso café. Já são quase 200 pessoas aqui ao vivo com a gente. Aliás, muito obrigado mesmo, É né? Mesmo na terça-feira chuvosa, né? Eu sei que tem muita gente aí que terminar acordando um pouco mais tarde, né? Não quer sair da cama, ou então a galera tem que sair até mais cedo para o trabalho por conta do, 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 é, do clima na cidade, né? Para poder não, não se atrasar, não pegar engarrafamento, mesmo assim. Já são quase 200 pessoas aqui ao vivo e eu sei que é, vai chegando aí aos pouquinhos cada vez mais torcedores do nosso esquadrão de aço, beleza? Bom, em relação a Emanuel Martínez, é, de fato, nós perdemos, tá? Já respondendo a pergunta aí que está no nosso título né, da live, perdemos o Emanuel Martínez. o Fortaleza é, acenou com uma proposta de 1,8 milhões de dólares, né? E terminou conseguindo contratar o Emmanuel Martínez, que, para mim, para mim é, é um nome que a gente necessitava muito, tá? Eu acredito muito que o Emmanuel Martinez poderia fazer é, a diferença nesse meio de campo do Bahia. Acho que o Bahia deveria trazer tanto o Emmanuel quanto o Depena, a gente vai falar sobre isso daqui a pouco. Né? Mas o Bahia terminou apitando aí né, por não, é, é, digamos assim, contratar os dois a princípio. Né? O Emmanuel Martinez recebeu essa proposta aí para jogar contra a equipe, para fechar com a equipe do Fortaleza, né? e aí, obviamente. Vai se dirigir para o Leão do PSI para poder assinar o um contrato de três anos. Então, foi uma proposta boa financeiramente para o América Mineiro, foi uma proposta boa financeiramente para o atleta, né, que fechou o contrato de três anos, e o Bahia não quis entrar nesse leilão, como bem disse aí o Ítalo Santos. E aí, obviamente, é, surgem outras especulações, né? O Hitler já está perguntando aqui: será que vai atrás do Gabriel? Eu acho muito difícil. né, Não é o nome que eu iria, eu acho que são características muito diferentes, né? Apesar dos dois serem ali médio, médios volantes, né? Tanto o Gabriel quanto a Maria Martínez. Eu acho que são é, características muito distintas mesmo. Né? E eu realmente não vejo é, o indo atrás do Gabriel. É um jogador que tem um histórico de lesão muito complicado. Né? E eu não acho que seja a solução é, para poder, obviamente, a gente contratar, não. Né? Gosto do nome do Depena. Acho que é um cara que já mostrou futebol no Internacional. É um cara que não está em alta, obviamente. Vai estar tá contratando ele em baixa. Isso aí é, é evidente. É, por outro lado... Eu acredito realmente, né? piamente, que ele pode recuperar seu futebol aqui. É um jogador muito experiente, um cara que tem é, passado por diversos clubes aí na carreira, né? Um cara que tem realmente uma carreira bastante consolidada, o Carlos de Penha. E eu, particularmente, acho que é um jogador interessante pra gente, tá? O cara foi revelado aí pelo Nacional do Uruguai, já jogou no futebol inglês no Middlesbrough, jogou no futebol espanhol no Real Oviedo, depois jogou quatro anos no Dinamo de Kiev, né? É, da Ucrânia, fazendo muitos gols, participando bastante, né? E com a camisa do Internacional já são 11 gols e 14 assistências, né? Então é um cara que realmente é, contribui bastante, né? tem ótimos números, acho que é um cara bastante interessante. Ele é um meia de ofício, ele não é um volante, né? Ele é um meio esquerdo, ele é um cara realmente que é, tem uma característica um pouco diferente do, do Emmanuel Martins. O Emmanuel Martins é um cara mais médio volante, o Depende é mais meia mesmo, é um cara que, na minha visão, Vai brigar ali por um espaço do lado esquerdo do campo, ou até, ou, ou até eventualmente concorrer e é, disputar a vaga ali com o Everton Ribeiro ou com o Cauli, a depender do contexto, a depender do jogo, né? Então, eu acho que são posições completamente diferentes, tá? Então, não acho que o Bahia vai atrás do Gabriel. De fato, perdemos o Emanuel Martins para o Fortaleza, e daqui a pouco a gente vai tratar sobre a situação do Depê, né? Que realmente é a situação que, nesse momento, está mais avançada. Um abraço aí para o Paulo Bahia, que é membro do canal. Bom dia, Leiro que o. O Grupo City fez com o Bahia com relação à lateral esquerda foi coisa de amador. Nem parece um grupo respeitado, de sucesso no mundo todo. Abraço. Concordo com o Paulo Bahia. Isso aqui de fato é uma situação que a gente já vem debatendo há muito tempo. Né? Não é porque o Bahia perdeu o título do campeonato Bahia que a gente está aqui trazendo esse debate. Né? A gente falou há muito tempo que foi uma, uma temeridade né? o Bahia liberar os três laterais esquerdos de uma vez só e não contratar ninguém, ou melhor, contratar um lateral esquerdo, mas que só chegaria em julho. Né? O Bahia libera o Matheus Bahia de graça para o Ceará. Matheus Baia que veio a assim, ser, inclusive, campeão cearense. Aí o Bahia libera o Chaves, né? Obviamente. E aí eu entendo a liberação do Chaves, né? já reforçando aqui, que eu entendo essa, essa liberação, porque o Bahia precisa reaver esse valor que foi gasto no Chaves, então o Bahia viu é, é, nesse, nesse empréstimo com a opção de compra, né? É, Para o futebol francês. Essa oportunidade, de alguma maneira, é, o Chaves é, voltar a jogar, voltar a atuar em outro contexto, em outro cenário, de repente o Bahia conseguir reaver uma parte dessa grana, né? E o Camilo Cândido, que foi. É uma, uma proposta recebida, né, é, do, do, do Camilo Cândido em relação ao Cruz Azul do México, né, era um valor relativamente alto, o Bahia não tinha a firmeza e a confiança necessária para poder contratar o Camilo Cândido, né, o Bahia não teve ali a certeza para poder gastar esse dinheiro e efetivar a compra do Camilo Cândido, até porque no final do ano é, passado o Camilo Cândido terminou o ano muito mal, né, Falhou contra Cuiabá, falhou contra São Paulo, terminou o ano, reserva do Luciano Juba improvisado, é, na lateral esquerda, o Luciano Juba terminou o ano como um jogador naquele lado do campo ali, é, por conta disso, né, e aí eu particularmente acho que foi até acertada né, a saída de Chaves e de, uh, e de Camilo Cândido. Faço uma ressalva ao Matheus Bahia, né, eu acho que poderíamos, poderíamos ter liberado o Matheus Bahia mediante contratação de um outro lateral, né? o Bahia optou por ficar com o Rian é, aqui e também teve o azar do Rian se machucar, né? então e mesmo assim, independente do Rian se machucar ou não, eu realmente tenho minhas dúvidas em relação ao nível do Rian, é, se ele está pronto ou não para assumir um lado esquerdo do Bahia. Né? Então assim, eu acho que mesmo com o Rian não se, não, não se machucando, é, o Bahia ter somente o Rian como lateral esquerdo de ofício, né? a, esperar até a chegada do Diego Bordú somente com o Rian para mim é, foi temerário, né? Foi temerário. É, concordo aí com o que disse o Paulo Bahia. Pareceu uma coisa de um grupo amador, né? E, e de pessoas que não entendem nada de futebol, né? Infelizmente, a gente é, contratou um grande lateral, mas que só pode chegar em julho, que é o Iago Borducci, e ficamos reféns aí nessa lateral esquerda de uma situação realmente é, é, complicada, né? Liberamos todos os laterais que tinham o um mínimo de experiência para poder segurar uma barra, né? Tanto o Matheus Bahia quanto o Camilo Canjo, quanto também o Chaves. Ficamos com o Rian, tivemos o azar do Rian se machucar. Cicinho começou a ser improvisada por ali, né? Começou a jogar bem, tivemos o azar do Cicinho se machucar também. E a Bahia teve que começar a improvisar a Rezende ou o Luciano Juba naquela posição, né? E a gente, é, é, enfim, terminou passando por esse tipo de situação que a gente viu. É, e agora a gente vai começar o Campeonato Brasileiro, ainda sem o lateral esquerdo de ofício, e vamos ter que aguardar até é, julho, né? para a chegada do Diego Borducci. É algo, por exemplo, que eu não faria. É algo que eu aproveitaria nessa janela para contratar nessa posição de lateral esquerdo. É uma posição que eu acho que é precisa reforçar, até porque você contratando um lateral esquerdo, você libera o Resende e o Juba para poderem atuar no meio, que é justamente um ponto crítico do time de Rogério Ceni, né, Aliás, ele mesmo disse isso, não sou eu que estou dizendo, o próprio treinador Rogério Ceni falou sobre isso, né? que ele tem problemas aí no meio-campo, né? Ele tem problemas aí na, na, no setor. É, é, de meio campo, por conta do número de alterações que ele tem que fazer, ele tem que deixar o time inteiro, ele, ele mesmo falou sobre isso. O problema, Rogério, não é que você tem poucos meias, não, porque você tem uma quantidade boa de meio-campistas no elenco. O problema maior é porque você tem utilizado muitos meias de uma vez só no time principal, você achou uma forma de jogar é, que você utiliza muitos meias. Né, de uma vez só, e aí depois você fica, obviamente, com um, elenco, um banco curto na posição, porque todos os meses estão de uma vez só em campo. Né? O Tassiano, que é o um meia, está jogando como um falso nove, o Rezende, que é um volante, está jogando como um lateral esquerdo improvisado, e o Luciano Juba, é, obviamente, não é um, um, um lateral esquerdo, ele é um meia, e às vezes ele tem que fazer via de lateral esquerdo né, em alguns jogos por conta dessa situação. Então é, é realmente um ponto de atenção, e se eu Fosse diretor de futebol do Bahia, não tenho dúvidas que era uma posição que eu atacaria com toda a certeza do mundo, né? Até para poder liberar aí os outros jogadores dessa posição, né? E aí acho que se sim, poderia segurar a onda, né? Em determinados contextos, ali como um jogador reserva para a posição, né? Ficaria como um coringa ali, reserva para a direita e para a esquerda, caso fosse necessário, né? Na direita temos o Ares e o Gilberto. Se termina, sim, termina virando ali um terceiro reserva na direita hoje, e aí ele poderia ficar como esse terceiro reserva na direita e o primeiro reserva na esquerda. Caso fosse necessário funcionando como uma espécie de Coringa, né? Como ele veio, como ele vem funcionando nessa temporada de 2024 e vem indo bem. Né? Quando precisou entrar na direita, entrou bem. Quando precisou entrar na esquerda, entrou bem. Até quando o Bahia precisou utilizar o Cicinho como volante, ele conseguiu dar conta do recado nessa temporada. Então, eu acho que não tem nenhum problema do Cicinho ser um suplente ali, ser uma primeira opção para poder segurar a onda quando for necessário. Agora, não dá para a gente, não ter um uma esquerdo de ofício, e para mim foi um dos grandes erros do Grupo City nessa temporada. Acho que a gente conseguiu contratar melhor. Conseguiu contratar bem em diversas posições, mas as lacunas mais gritantes permanecem, né? Um zagueiro pelo lado direito, um lateral esquerdo e é, um, um ou dois jogadores ainda para o meio-campo, né? Que poderiam ter sido o, o Emmanuel Martinez e o Depenha. É, provavelmente só o Depena, né, Deve chegar mesmo para o Bahia. O Emmanuel Martinez, de fato, é, tem uma situação muito avançada com a equipe do Fortaleza. E a gente vai aguardar as cena dos próximos capítulos para ver como é que vai se desenhar esse mercado do Bahia, já que a gente pode contratar até o dia 19. De abril, beleza? Um abraço aí para o Paulo Bahia, membro do canal que acabou de deixar esse comentário. Um abraço também para o Guto Muniz. Bom dia, Leirinho. É, será que vão trazer outro meio-campo no lugar de Martins? Espero que sim, né? É, o próprio Rogério falou sobre a necessidade de meias e espero que o Bahia, de fato, é, consiga aí contratar um outro jogador para essa posição. Um abraço para o Luiz Prado, membro do canal. Bom dia, Aleiro, triunfa amanhã. Amém, tamo junto. Um abraço também para o Dudu Santana, que é outro membro do nosso canal. Bom dia, galera, Tricolor E Leirewski, passar do Vamos focar no Tim que é o inimigo mais próximo. Verdade. Um abraço aí para o Bruno Reis. Bom dia, turma. Rogério Ceni está acabando com minha saúde. Treinador perdido e provou sua falta de convicção ao desistir da alteração após vaias. Tão perdido que abriu mão do próprio ego. Um abraço aí para o Bruno Reis né, e a bronca dele com o treinador Rogério Ceni. Um abraço para o Denilton Salles Souza. Bom dia, Leiro Bahia. Só quer comprar bolacha quebrada. Jogador em final de contrato. Não é bem assim, né, Denilton? A gente já teve um gasto é, relativamente alto nessa temporada, né? É claro que a gente tem dinheiro para gastar, mas existe é, é, é uma regulamentação dessa grana, né? Não vai também gastar de maneira desenfreada. E o Bahia já fez contratações sim de alto valor, né? A gente paga, por exemplo, salários altíssimos aí para o Everton Ribeiro, a gente tem é, contratações que custaram mais de 20 milhões no meio de campo, como o Jean Lucas e Carlos Alexandre, então não é bem assim, né? o Bahia investiu bastante em algumas posições, investiu bastante em algumas contratações, né? E não é que o Bahia só quer comprar a Bolacha quebrada quebrado, jogador em final de contrato, não. Nesse caso, né? Terminou que o Depena, de fato vai ser nesse molde, né? O jogador que já está é, treinando em separado no Inter, não faz parte dos planos da equipe do Internacional e é, deve chegar o Bahia de graça, né? Como você disse aí nesse nesse molde aí de é, final de contrato. Porém, contudo, todavia, é, não acho que seja somente Nesse modo que o Bahia tem buscado o jogador, não. Acho que o Bahia já fez aquisições é, em altos valores nessa temporada. Né? E, claro, se surgir uma oportunidade de mercado com o Ero Emanuel Martínez, acredito, sim, que o Bahia pode fazer é, uma... pode fazer uma uma contratação é, se for necessário. E, óbvio, se tiver uma oportunidade dentro do mercado, tá bom? Já são quase 400 pessoas ao vivo, galera. Quem for chegando, se inscreve no canal se ainda não for inscrito, ativa o sininho de notificações para não perder absolutamente nenhum conteúdo, e claro, deixe seu like. Quanto mais like, mais o YouTube entende que o nosso conteúdo é relevante e entrega para mais torcedores e colores. Afinal, aqui não é café com leite, aqui é café com leiro. E a nossa meta é de pelo menos 500 likes por café da manhã, beleza? É, se você quiser que sua marca fique estampada, assim como os nossos parceiros aqui em cima, save odontologia, voraisburger e aleatórios, bar, você também pode mandar uma mensagem para a gente no Instagram, né? é, @info.baia no Instagram, arroba info no Twitter ou nas minhas redes pessoais, arroba Leira do Info. Você também consegue em contato com a gente para poder, obviamente, estampar a marca do seu negócio aqui em cima na nossa barra de anunciantes, na nossa barra de patrocinadores, beleza? Muito bacana ter parceiros aqui que apoiam o nosso canal e claro, já vou aproveitar, deixa para poder falar um pouco mais sobre eles, começando pela Save Odontologia, nosso parceiro aqui que desde 2017, né, é referência em implantes e alinhadores e já, já foi responsável por mais de seis e setecentos sorrisos, né, transformados aqui. Em Salvador, Save Odontologia Salvador, especializada em você. Para mais informações, acesse Instagram, arroba save.odontologia. Beleza? Voraz Burger, também nossa nossa parceira aí, né? É, hamburgueria da melhor qualidade, muito boa de fato, né? Porque a gente é, anuncia com ele, eles anunciam com a gente, né? A gente tem eles como anunciante, que é, eu tô falando que é boa, né? Porque realmente é muito boa, né? Fica ali na rua Silveira Martins, número 208, no Cabula, né? Perto da Smart Fit, perto da Neb ali na Silveira Martins, e claro, você pode acessar aí arroba ponto oficial no Instagram para poder olhar o cardápio, olhar os melhores lanches e, claro, pedir também através dos aplicativos de entrega Vorazburger que funciona aí das 16 das, das 18h às 22h30, né? de segunda a quinta e de sexta a domingo das 16h às 23 horas, tá bom? Isso é para o cardápio digital o WhatsApp, né? É, segunda a quinta, às 18h15, às 22h30, de segunda a quinta, sexta a domingo, 17h15, às 23h, e é, através do iFood presencial, a partir das 16h, já começa aí a é, aceitar pedidos até às 22h30, e sexta domingo, 16h, às 23h, beleza? E por último, mas não menos importante, nossos amigos e parceiros do Aleatórios Bar, né, viva momentos aleatórios, Conheça aí a Casa Aleatórios Bar, que fica na rua Miguel Navarro e Calizares, 234 Pituba, né, um bar da melhor qualidade, super climatizado, né, tem telão, dá para você assistir jogos, uma cozinha muito boa também, né, é excelente, excelentes drinks, excelente cartas de drinks, você pode comemorar seu aniversário lá também com, com desconto, enfim, viva momentos aleatórios, para mais informações, reservas, WhatsApp, 719-8349-8056, 719-8349-8056. Instagram arroba underline aleatórios bar, Beleza? Dito tudo isso. Vamos seguir em frente, vamos continuar aqui trazendo nossos noticiários, nossos comentários, né? As nossas, é, é, os nossos debates, as nossas mensagens dos nossos live espectadores, porque, é claro, a gente precisa também anunciar aqui os nossos passeios. Um abraço para o Henrique César. Bom dia, Leiro! Hoje meu comentário vai ser sobre a falta de respeito de alguns torcedores na postagem do Bahia sobre o dia do autismo. Muitos torcedores faltaram com respeito com a comunidade que sofre tanto. Infelizmente, tem um, um, uma meia dúzia de babaca, né, Henrique? Que não tem o mínimo de sensibilidade, que não tem o mínimo de... É, enfim. Não tem o mínimo de, de, de decência, né? De bom senso, de, de respeito à educação mesmo. Né? Infelizmente, esse tipo de coisa termina acontecendo. Eu espero que esses babacas aí que fizeram comentários imbecis, né? Numa publicação tão importante quanto essa em relação ao dia do autismo, é, revejam seus posicionamentos, tá? Um abraço aí para o Rodrigo Oliveira, diz que aqui não é Café com Leite, é Café com Leira, tamo junto. Um abraço para você, meu amigo Rafael Santana. Bom dia, Leira. Amanhã vamos brocar a Barbie. Sem é, precisa valorizar o elenco para formar uma equipe que atualmente ainda não temos. Morrer com substituição na mão poder mudar a formação tática, não dá. Pois é, isso aconteceu nos dois babis, né? Tanto no Barradão que ele reclama que o Bahia estava é, cansado, que o Bahia tinha problemas, ele morre com uma substituição na mão e na Fonte Nova o Bahia precisando vencer o jogo de qualquer forma precisando fazer um segundo gol mesmo com um jogador a menos, ele também morre com alteração na mão que não dá para entender né por exemplo um jogador como Rafael Ratão que poderia entrar dar mais uma pegada ali no meio né é, meia é, jogar como um berada força física um cara que poderia voltar para marcar e também sair em velocidade nos contra ataques enfim então acho que tem algumas situações aí do Rogério Ceni que terminam é, deixando a desejar realmente não dá para nas duas situações nos dois bavis ele terminar com uma alteração na mão, né? Tanto no bavio da, da, da ida quanto no bavira da volta. Um abraço pro João Nilson Gomes. Bom dia, Leiro. Aqui quem fala é Janilson. Gostaria de saber novidades do, de reforços do nosso Bahia. Vamos falar sobre isso já, já, meu amigo. Um abraço pro Paulo André. Bom dia, Leiro, Nação. Tamo junto. Vitor Souza. Bom dia, Leiro. Estou preocupado se esse DP não é igual ao Citadini. Não agregaria em nada. Desconhecimento meu, cara. Não acho que seja igual ao Citadini. Aliás, assim, Citadini, tec tecnicamente, é um jogador muito interessante. O problema do citadinho não é técnico. O problema do Cittadini é físico. Né? Cittadini é um jogador que tecnicamente agregaria demais no Bahia. Né? É, realmente, para mim, tem é, é um bom porte é, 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 técnico aí, né? Tem uma boa capacidade técnica do O problema é que é, ele é um jogador que fisicamente não, não corresponde, velho. Né? Não corresponde, né? São, são quatro partidas apenas lá é, na China, emprestado pelo Bahia, né? Ele está no Xangai porte. São quatro partidas duas como titular e duas como reserva utilizado. Né, são 231 minutos aí do Cittadini é, com a camisa aí do Xangai Port. Né, e ele vem, é, querendo ou não, atuando lá né, é, contra, é, contra as equipes chinesas lá no, na primeira divisão da China. Então, é, eu não sei como é que ele tá fisicamente. Eu não sei se a ideia do Bahia é, depois que ele voltar ao Bahia, ainda, ainda utilizar ele. né? não sei se a ideia do Bahia é botar ele para jogar lá, ganhar minutagem. E, claro, para ele voltar é, melhor fisicamente, para poder atuar aqui. Mas eu acho que o Depena tem uma condição física bem diferente do Citadini, tá? O Depena, apesar de ser um jogador mais velho do que o Citadini, né? O Depena tem 32 anos, o Citadini tem 30, né? O Depena é dois anos mais velho, só que o Depena vem de anos é, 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 muito bons, né? Em termos de número de jogos, em termos de é, é, gols marcados, assistências, é um cara que vem sendo muito participativo. Eu posso até trazer o histórico do Depena aqui, Vitor, para a gente fazer, obviamente, uma comparação aqui, né? Em relação ao número de jogos aqui, ó. por exemplo, se você pegar número, os números do Depena, né, nos últimos. Nos últimos anos, é, você vê aqui que em 2022 e 2023, é, somando aqui né, os dois anos em que ele chegou no Internacional em 2022 e também em 2023, ele tem aqui ó, é, 97 jogos, né? 97 jogos com a camisa do Internacional nesses dois anos, né? Somando aqui é, com é, esses cinco jogos de 2024, ele já tem 102 jogos em duas temporadas, né? É, é, aproximadamente, porque. É, as, a, esses cinco jogos aqui de 2024 tá muito no início, né? Então acredito muito que o, o Dependa tem uma condição física muito diferente, né? Do que o Citadini chegou ao Bahia. O está jogando, né? O Depena já fez gol na temporada, né? No ano passado foram 54 jogos, 5 gols e 7 assistências. Em 2022, 43 jogos, 5 gols e 7 assistências, né? Lembrando que em 2022, além dos 43 jogos que ele fez no Inter, ele tinha feito mais 23 jogos. É, no Dinamo de Kiev, então somando aqui, né, em 2022, as duas passagens, né, dos times que ele atuou em 2022, ele fez é, 66 jogos, né, é, na temporada, somando 7 gols e 10 assistências, né, é, se você levar em consideração aí tanto o Dinamo de Kiev em 2022 quanto o Internacional, as outras temporadas dele no Dinamo de Kiev também muito boas, 33 jogos, 7 gols e 5 assistências, 2019 e 2020, 38 jogos, 9 gols e 8 assistências, né, é, 2018, assim que ele chega do Nacional é, do Uruguai, oito é, jogos, um gol e duas assistências. Enfim, então, jogador que você vê, foi revelado pelo Nacional do Uruguai, né? Jogou aqui é, durante três temporadas no Nacional, foi é, vendido para o Middlesbrough da Inglaterra, né? No Middlesbrough, ele fez apenas 19 jogos e aí depois ele já foi emprestado para o Real Viedo, voltou para o Nacional em 2018 e depois saiu para o Dinamo de Kevin. Ele fez quatro anos de Ucrânia aqui, né? Três anos e meio de Ucrânia até chegar no Internacional. Então, um cara que fica. Muitos anos nos clubes em que passa, né? É um cara que tem aí uma, uma, uma relevância interessante em termos de números também na carreira, né? E vem de duas temporadas muito interessantes no Internacional, né? É bem verdade que ele não faz mais parte dos planos do Inter. O Inter tem um time bastante qualificado e eu acho que o Depina pode chegar sim para ajudar bastante aqui a equipe do Bahia nesse setor de meio de campo, tá bom? Um abraço aí para o Bruno Lima. Bom dia, Leirão. Já cheguei deixando o meu dedo, viu? Hoje também melhor, sinto o peso sendo aliviado no meu peito, como eu disse ontem que ama, perdoa. Tamo junto, Bruno Lima. Um abraço meu amigo. Bom dia para você também. Um abraço para o Matheus Davi. Bom dia, vim através do canto rubro-negro. Sou torcedor do Vitória e gosto dos seus comentários. Obrigado, Matheus. Um abraço para você, mesmo sendo um torcedor rival, tá aqui acompanhando aqui o nosso café, né? Tá acompanhando aqui a nossa resenha, os nossos debates, né? E eu fico muito feliz que mesmo você sendo um torcedor do Vitória, um torcedor do rival, você consegue interagir também com muito respeito. Acho que esse é o reflexo né, que a gente pode passar esse é o exemplo né que a gente pode passar para a sociedade que tem é, cada vez mais ficado doente aí em relação a essas questões né? você não pode mais hoje em dia conversar com o rival você não pode mais interagir com o rival que já querem brigar já querem né não velho você pode interagir você pode debater você pode resenhar né você pode fazer é, é, brincadeira ali apostas saudáveis né a gente tem uma aposta por exemplo que eu preciso pagar em relação é, aos jogos do campeonato baiano né é, eu preciso pagar aí uma camisa oficial do Vitória é, para o Canto Rubro-Negro né? para sortear lá no canal de Léo Santiago e preciso também pagar as cestas básicas, assim como o Léo também precisa. né Então a gente vai, obviamente, fazer essa ação juntos aí. Abraço pro Ryzen 071. Sinceramente, estamos entrando em muita pilha. Não estamos conectados com o time, nem o time com nós. Tudo do Bahia tem sido criticado. O jogo do time, os jogadores. Essa sinergia tá estranha. Eu concordo com o Ryzen. Eu acho que é, é porque no Bahia, Ryzen. É, e aí eu vou fazer aqui uma. Uma reflexão, eu acho que no Bahia é, é... Como é a paixão é tão exacerbada que tudo termina sendo potencializado. Né? Eu acho que quando o Bahia ganha um jogo, é tudo é festa nessa desgraça dessa torcida, né? é que é o meme que a galera sempre fala, e quando o Bahia perde um jogo tá tudo errado, tá tudo horrível, tem que mandar embora todo mundo, né, eu acho que a gente vive num eterno 8 ou 80, sabe, eu acho que a gente tem que buscar um pouco mais o equilíbrio nas análises, buscar um pouco mais o equilíbrio na construção das nossas opiniões, né, porque se a gente ficar nesse eterno 8 ou 80, a gente nunca vai sair do lugar, pô, né, a gente sempre vai ser é, o melhor time do mundo até o próximo jogo, ou vai ser sempre o pior time do mundo até o, o próximo jogo. Né, e eu acho que a gente tem que mudar um pouco essa situação né o Bahia hoje tem uma base muito estabilizada né o Bahia tem jogadores aí com contratos longos jogadores de qualidade jogadores que tem oferece várias cara, oferece, né várias características distintas é, para o treinador e para o elenco né então eu acho que a gente tem claro lacunas para preencher a gente vai buscar essas lacunas aí é, preencher essas lacunas aí nesse intervalo de janela de abril, tem também a final do meio do ano para poder reforçar ainda mais, né? o Iago Borrodut já é um cara que vai chegar, o depende é um cara que está extremamente avançado com o Bahia, deve ser anunciado aí nas, próximos, nos próximos, nas próximas horas, nos próximos dias, é mais um jogador para brigar aí no meio de campo, né? acho que a gente precisa de um lateral esquerdo e um zagueiro pela direita também, né? a gente já vai dar uma boa é, reforçada nesse time, mesmo já com a base mais consolidada, então eu acho que a gente tem um, um projeto em andamento, a gente tem uma... Uma ideia, né? Se consolidando e o torcedor tem que ter um pouquinho de paciência, né? Querendo ou não, o torcedor fica chateado porque, de fato, o Bahia tem um time tecnicamente melhor do que o do Vitória. A questão é que o Vitória é um time mais é, é, que se conhece, mais é um time que jogou junto praticamente a temporada passada inteira, né? A, é a base do título da série B, né? Com um treinador que tem os jogadores e o elenco na palma da mão, porque também é, treinou Vitória, né? Durante é, boa parte aí da, da temporada passada, né? E tem mais tempo, né? No comando do Vitória do que o Rogério Senna, o Rogério Ceni chega no final da Série A, o Léo Condé chega ainda mais para o início da série B e consegue, obviamente, levar o Vitória ao título do Campeonato Brasileiro, e enfim, por mais que a gente fique chateado, por mais que a gente fique puto porque perder um título para o rival é sempre complicado, né? Eles têm as características dele, eles têm também as particularidades, as particularidades deles, né? E eu acredito muito. É, que essa questão do treinador conhecer o grupo, do grupo se conhecer também melhor, fez é, uma diferença grande nessa final de campeonato, além, obviamente, né, dos erros de Rogério Ceni, é, de tudo aquilo que a gente já falou em relação é, a essa final do campeonato baiano. Um abraço para Cristiane Farias. Bom dia, Leiro. Esse Bahia nosso virou enganador. Mesmo, só briga agora para não cair e não ganha mais nada. Estou com tanto ódio desse time, só você mesmo para nos acalmar É isso, Cris. Eu acho que tem que ter um pouco de calma, né? É o que acabei de falar, né? É, eu acho que esse, nutrir esse ódio não vai levar a senhora a nada nada. Né? Acho que a gente tem que ter um pouco mais de paciência. Não acho que o Bahia vai brigar para não cair. né Acho que o Bahia tem time para poder brigar assim no meio da tabela. Né? Acho que a gente pode fazer o Campeonato Brasileiro tranquilo na medida do possível. Né? Não acho que o Campeonato Baiano seria parâmetro para nada, sinceramente. É claro que, mesmo se o Bahia revertesse o placar, mesmo se o Bahia fosse campeão e virasse né, a decisão em cima do Vitória, eu não acho que o Bahia estaria pronto para a Série A. As lacunas estariam aí, os problemas estariam aí do mesmo jeito. Então, não é o Bahia perder o título ou ganhar o título que ia fazer a diferença nesse sentido. Né? Então, na minha opinião, não foi a perda do título para o Vitória que fez com que a gente precise ou precisasse de reforços. O Bahia já precisava de reforços, mesmo se revertesse o placar. Né? Então acho que tem que ter calma, tem que ter paciência, tem que ter serenidade. Né? A gente tem uma base montada e agora é reforçar essa base. Né? É que o Rogério Senna e também sua comissão técnica consigam rever os seus conceitos, né? consigam rever as suas, os seus problemas, né? É, o que eles é onde eles erraram, o que eles erraram, o que é que podem fazer diferente para que no campeonato brasileiro a gente tenha obviamente uma outra é, é, pegada, né? Lembrando, eu sempre falo isso, velho. É, São Paulo e Corinthians sequer se classificaram para as finais do Campeonato Paulista. O Palmeiras chegou a perder um jogo para o Santos, que está na Série B. O Fortaleza não ganhou nenhum jogo na temporada ainda é, é, do Ceará, que está na Série B. Né? Então, assim, é, a gente pode trazer N, N exemplos aqui. né? O Cruzeiro, é claro, o Atlético conseguiu vencer o título no Mineirão, mas o Cruzeiro, até, sei lá, 20 minutos no segundo tempo, estava dando 1x0 no, no Galo. Né? E aí depois tem ali dois lances é, fortuitos, né? Tem um pênalti também e tudo mais. O Atlético termina conseguindo a virada e é campeão, mas dentro da sua própria casa não conseguiu vencer o Cruzeiro. O Cruzeiro, por sua vez, foi eliminado para o Souza da Paraíba na Copa do Brasil. Enfim, então diversos clubes da Série A né, estão enfrentando dificuldades nesse início de temporada. Né? E isso não quer dizer que o Palmeiras vai fazer uma temporada ruim porque perdeu um jogo para o Santos, que é um time de Série B. Que o Fortaleza vai fazer uma temporada ruim. Ou, ou, ou que não vai brigar, por exemplo, por um título da Copa do Nordeste porque não conseguiu vencer o Ceará. O Fortaleza, por exemplo, não venceu nenhum jogo o Ceará na temporada ainda, e o Bahia foi lá dentro do castelo e venceu o Ceará de virada por 2x1. Um, né? Então, assim, cada jogo tem uma história, velho. Cada jogo conta é, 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 conta uma, uma, é, uma situação, né? Cada jogo tem uma dinâmica diferente, cada jogo tem uma particularidade diferente, cada jogo tem uma história diferente, né? Então, não acho que a gente tem que se apegar muito. Né, em ter perdido esse título do campeonato baiano para projetar o que vai ser do Bahia na Série A, porque mesmo se o Bahia tivesse sido campeão baiano, eu acho que a gente teria ainda lacunas para poder preencher e não era não é a diferença de ser campeão ou ser vice campeão nesse momento do campeonato baiano que vai dizer é, o que vai apontar o caminho que o Bahia vai fazer na Série A. Pô. E lembrando, o Vitória é um time que está na Série A, tá? o Vitória venceu Fortaleza, por exemplo, né? dentro do Castelão, que também é um time de Série A. Então assim, eu acho que às vezes a gente esquece também um pouco de dar o um mérito para o outro lado. Né? do outro lado tem 11 jogadores, pô. né? Do outro lado tem um elenco, do outro lado tem um bom treinador, do outro lado tem o mérito de ter sido campeão também, né? Então eu acho que a gente esquece um pouco de, de dar esse mérito para o rival, de dar esse mérito para o time que a gente perde, é, é, a gente só foca no nosso time, né? Nas nossas questões, mas esquece que do outro lado tem 11 jogadores, pô. né? Não são 11 cones que estão do outro lado não. Então eu acho que a gente tem que ter um pouco mais de tranquilidade, né? E não acho que o que aconteceu no Campeonato Baiano seja um balizador, né? Aliás, eu nem acho também, por exemplo, que é, ganhar a Copa do Nordeste também seja um balizador. Vou dar um exemplo claro para vocês: o Bahia ganhou a Copa do Nordeste em 2021 e foi rebaixado. O Bahia ganhou a Copa do Nordeste né, em 2021, ganhou bem, inclusive, né, conseguiu reverter um cenário complicado né, em cima do Ceará, dentro do Castelão, passou do Fortaleza, passou do Ceará, né, teve um, um caminho positivo né, é, é, até a final, conseguiu realmente fazer um, uma, uma campanha muito bonita, mas o Bahia foi rebaixado. Então, assim. É, é, não quer dizer que o Bahia perdeu um título no primeiro semestre vai ser rebaixado, porque o Bahia já ganhou o título no primeiro semestre e foi rebaixado do mesmo jeito. Né? Então assim, não acho que será parâmetro, sabe? Eu acho que o Campeonato Brasileiro é outra coisa, é outra história e a gente tem que olhar para frente e não ficar remoendo essa perda desse Campeonato Baiano, não? Beleza? Luiz Neto, bom dia Leiro. Qual deve ser a postura do time para garantir o resultado na quarta-feira? De posição, né, velho? A postura é de posição. O time do Náutico é um time mais fraco? Né, para mim, é um time muito mais fraco do que o Bahia enfrentou nos últimos, nos últimos jogos. Né, é muito mais fraco do que o Vitória, muito mais fraco do que o Ceará, muito mais fraco do que uh, o CRB. Inclusive, acho o CRB mais tímido que o time do Náutico. Né, então, é, o Bahia já enfrentou times mais fortes nessa mesma Copa do Nordeste e conseguiu se sair bem. Então, assim, pô. Né, é realmente ir para cima. O Náutico é mais forte, é mais fraco, por exemplo, do que o Esporte. Né, aliás, o Esporte foi campeão pernambucano em cima do Náutico. O Náutico também é um time que está. Né, é vindo de uma derrota no seu campeonato estadual, vindo de uma perda de título, então é, eu não acho que é, o Bahia tenha que entrar de outro modo que não seja o um modo de parar para, obviamente, é, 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 se impor contra o Náutico e fazer valer, né? E fazer valer. É, inclusive, é, eu queria trazer aqui é, uma matéria em relação ao, ao, ao Náutico, né, porque o Náutico está reformulando né, a sua equipe. Né? O, o Náutico é... demitiu o treinador. O Náutico está reformulando a equipe aí para a Série C, né? Que é a, a, a divisão que o Náutico vai enfrentar, é, vai disputar. Então, eu acho que a gente tem aí um, um cenário bastante é, é, específico, né? E eu vou trazer para vocês. Já já. Um abraço pro Prático como sócio. Bom dia, Leiro. Caco juntados, agora é hora de pensar o restante da temporada. Amanhã é um jogo para a equipe dar uma resposta ao seu torcedor, e estancar um pouco da ferida deixada no Bavice tamo junto. Um abraço para você, Prático, concordo 100%. Muito bom dia. Um abraço aí também para o Cláudio Rocha. Bom dia, amigo. Ver as contratações do Inter, Grêmio, Botafogo e as contratações todos jogadores na média de 32 anos e reservas. Não entendi, Cláudio. É, você quer que compare? É isso? Entendi. Não ficou claro o que é que você quer que seja feito, não. Uh... Um abraço aí para Luiz Eduardo Abreu. Bom dia, CRB ou Náutico? Vai em frente ao Náutico, tá? É, se o Bahia avançar contra o Náutico, é que o Bahia enfrenta a equipe do CRB. Né? Não sei se eu cometi algum ato falho aí, mas desculpa. O jogo é contra o Náutico, até porque tem no um título aí da, da nossa live, né? Foco no Náutico. O jogo é contra o Náutico. Eu posso ter cometido um ato falho e não ter percebido, mas o jogo é contra o Náutico. Se o Bahia avançar contra o Náutico e hoje... Né, já começa a ser disputada a quarta final. Hoje tem CRB e Botafogo da Paraíba em Maceió, Se o CRB avançar e o Bahia também avançar amanhã contra o Náutico, o confronto é Bahia e CRB na semifinal. Né? Acho que eu cometi algum ato falho aí, porque pelo menos três pessoas falaram que o jogo era contra o Náutico. Né? Então eu posso ter cometido um ato falho aí, me perdoem caso isso tenha acontecido. Um abraço pro o Ian da Luz. É, a melhor correção seria ir em um lateral esquerdo e um volante, botar de pena de lateral e desperdiçar potencial. Isso não vai acontecer. O Bahia não está contratando Depena para bater de lateral esquerdo, não? É, pelo menos não acho que seja isso. Espero que não, que não pense, não esteja contratando Depena pensando nisso, né? Pelo amor de Deus! Um abraço para Núbia Teles. Bom dia! Com essa mentalidade de jogar apenas no único modelo de jogo, vai ser muito difícil o Bahia evoluir, está dizendo aí, a Núbia? Wagner Mereles. Tenho a impressão que vamos ter dificuldades com esse treinador tanto nas fases finais da Copa do Nordeste e também no Brasileiro. É, Impressão todo mundo pode ter, né? O que vai ser é realidade só. Depois de que a gente, depois de a gente jogar esses jogos, né? E disputar essas fases de sinais para a gente ver se de fato isso vai acontecer ou não. Um abraço aí para o Jorge Ribeiro. Bom dia, bancada. Infelizmente, perdemos o título para as galinhas. O Jair se entregou o vice. Vamos que vamos ganhar e as galinhas vão ficar de camarote secando. Daniel Araújo, bom dia, Leiro. pulga viu? ou não? Cara, eu não tenho conhecimento, já respondi ontem no grupo, né? Eu não tenho conhecimento sobre essa situação. Espero que venha. Eu acho que é um jogador muito bom, que agregaria bastante aqui o elenco o, o do Bahia, um jogador jovem. Né, de muito potencial, espero que venha, mas não tenho nenhuma informação sobre isso. É, a situação que eu te mandei ontem à noite no grupo segue a mesma. É, Jorge Coins, bora virar a página, rapaziada. O Bahia já passou. O foco no Nordeste é fundamental. Coisas boas ainda podem vir nessa temporada. Pois é. é respondendo aqui também o Carlos Brandão, né, perguntando sobre o Eric Puga, acabei de responder o Daniel Araújo. A mesma coisa, né? não tenho nenhuma informação sobre avanço ou sobre situações aí com o Eric Puga, mas espero que venha, porque é um jogador que para mim pode agregar demais. Beleza? ler os números de Depena né, roubando bola são impressionantes. Média de sete rouba, roubadas de bola por jogo. Nosso maior volante com capacidade defensiva tem um número menor e ainda assim joga muito. Comenta, está no software Score esses dados. Cara, é um jogador interessante, velho. É um jogador completo, Depena, né, apesar de ser um, um meia, né, um cara mais meia, é um cara que tem a capacidade também de recompor, de marcar. É né, um jogador que tem, obviamente, experiência de futebol europeu, né, experiência de Dinamo de Kiev, experiência também. É, de Middlesbrough, enfim, Real Vieira, o um cara que já jogou na Espanha, Inglaterra. É um jogador de qualidade, né, velho? É um jogador que tem é, capacidade para poder é, é, exercer aí, digamos assim, né, um bom futebol. É um cara que tem é, uma característica de, mais, de, de, de ser mais meia, né? É, então é um jogador que eu não sei se ele vai atuar como um volante no Bahia, se ele vai exercer essa capacidade tão grande de roubada de bola que ele tem, mas se vocês analisarem aqui, por exemplo, o Sofa Squad dele, vocês veem, né? É um jogador canhoto, claro. É um jogador que tem aqui é, uma grande capacidade de atuar pelo lado esquerdo, seja como meia esquerda, seja um cara, um cara mais por dentro também, né? Até como um lateral esquerda ele pode atuar, mas eu não, espero que o não esteja trazendo o Depenha para isso, né? Eu também acho que é um desperdício utilizar o Depinha nessa posição. É, ele jogou aqui ó, 34 jogos na Série A de 2020 e de 2022, né? É, 30 jogos como titular, né? Média de 78 minutos por jogo, é, foi fez cinco gols na Série A, né? Um jogador aí que fez é, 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 boa participação em termos de gols, né? Mede quase dois chutes aqui por partida, perdeu duas grandes chances, né? É, dos cinco gols, quatro gols foram de dentro da área e um gol de fora da área, ou seja, um cara que pisa muito na área, né? E dos cinco gols, foram quatro gols de perna esquerda e um gol de perna direita, além de seis assistências, né? Um cara que criou 12 grandes chances, tem uma média de pelo menos dois passes chaves por jogo, né? Uma média de passes de, aí de 80%. É, por jogo, né, no próprio campo de 85%, no campo adversário de 69%, uma média também de 54% de acerto de bolas longas, né, e claro também uma média de 25% de acerto nos cruzamentos. Tá defendendo, é, pelo menos em 2022, no Campeonato Brasileiro, ele tem uma média aqui de interceptações de 1.6 por jogo e de desarmes de 1.3, né. Não sei se esse dado aí que você viu é, é em outra temporada ou em outro momento, não sei se no Campeonato Gaúcho, talvez, é, posso ver aqui o Gaúcho desse ano, é, é, sim, exatamente, aqui, ó, gauchão desse ano, né, que é a estatística que você viu, Daniel, 7.2 bolas recuperadas por jogo, né, é, no gauchão desse ano ele jogou cinco partidas, é, começou jogando em quatro, né, um gol, é, média de 1.2 passes chaves por jogo, 80% de aproveitamento de passes é, por partida, 64% de bola longa e 45% de aproveitamento nos cruzamentos, tá, é, defendendo... É, 1,8 interceptações por jogo, 7,2 bolas recuperadas por jogo, né? E um cara que consegue aqui é, é, fazer é, duelos também aéreos né? e duelos também no chão, média de 40% de ganhos de duelos no chão e 80% de ganhos de duelos aéreos. né? O Carlos depende apenas do um cartão amarelo em cinco jogos aí no galchão de 2024, agora, claro, com equipes né, de inferior poder é, técnico. Em 2023, ele já não repetiu a mesma capacidade de atuação de 2022 no Inter, ele jogou 27 partidas no Campeonato Brasileiro, começou jogando em 16, uma média de 53 minutos por jogo, já caiu bastante, foram dois gols, né, e é, assistência nenhuma a princípio, né, não tô, não tô vendo aqui nenhuma assistência, é... enfim, é um cara que caiu muito em 2023, mas começou 2024 aí, jogando alguns jogos no Inter, e depois ele terminou saindo, né, do, do, do radar, digamos assim, é, do, do Eduardo Cudê, né, é, do Tchatchakudê, né? é, Defendendo aqui no Campeonato Brasileiro de 2023 uma média de três bolas recuperadas por jogo, né? O Carlos depeita, então você vê que é um jogador que consegue bater e voltar, né? Consegue fazer esse corredor do lado esquerdo de uma maneira muito é, pertinente. Então, vamos aguardar para ver. Vamos, vamos ver aqui na Libertadores, por exemplo, né? De 2023, pelo Internacional também. Foram 11 jogos, começou jogando em quatro, média de 47 minutos por jogo, fez um gol na Libertadores, né? é, Criou duas chances... É... Por partida, né? A princípio é... teve aqui também uma... um número de recuperação de bola de quatro bolas em média por jogo, né? Então você vê aí que é um cara também consegue recuperar muitas bolas por partida. Bom, foi bom trazer esses números do DEPEN aqui para mostrar que é um jogador interessante. um Jogador que pode agregar, um jogador que eu não sei se chega para sexto lá, acredito que não, mas é, eu acho que é um jogador que poderia agregar muito em termos de elenco aqui para a gente. Tá bom? Um abraço aqui para o nosso amigo Jair Júnior, membro do nosso canal. Bom dia, Leiro. Amanhã é provável que o Rogério repita a escalação que jogou no último Bavi. Cara, é possível. Eu acho que ele só não vai repetir, ou só não vai botar o mesmo time, um time bem parecido, caso algum jogador esteja fisicamente abaixo, né? O Bahia jogou com um jogador a menos desde o minuto 30, né? É, do primeiro tempo. Então o Bahia jogou aí aproximadamente 80 minutos, né? 70 minutos, na verdade, é. Obviamente, somando os acréscimos do primeiro e do segundo tempo, o Bahia jogou aproximadamente 70, 80 minutos aí com um jogador a menos, e isso faz uma diferença muito grande. Os jogadores têm que correr dobrado, né? É, o desgaste é muito maior, então é, eu acho que ele só vai mexer no time, Jair, se algum jogador apresentar um desgaste que não possa ir para o jogo. Caso isso não aconteça, caso o Bahia esteja fisicamente é, recuperado é, é, para esse jogo de amanhã, acredito que ele vai botar um time realmente muito próximo do time que ele é, desenhou para o clássico Bavi, tá? Luiz Ribeiro, bom dia, Leiro, vamos seguir em busca do Penta, sobre o Depena, você tem maiores informações sobre o estilo de jogo dele, não me lembro dele atuando pelo Inter, abraço, tá aí é, o Luiz Ribeiro perguntando, já falei sobre isso, é um cara que joga muito pelo lado esquerdo, né, ele é um meia, ele é um meia, ele pode jogar também como volante, ele pode jogar como lateral esquerdo, mas não são as características, né, as posições principais do Pena. ele é um meia, né, um meia mesmo, né, é um cara canhoto, um cara que tem... Uma boa capacidade de criação, né, de finalização também, marca seus golzinhos, dá suas assistências. Eu acho que é um cara que vai brigar muito mais com o Everton Ribeiro e Cauli do que é, no setor defensivo, digamos assim. Mas, querendo ou não, não deixa de ser uma opção para esse segundo tempo que o Rogério Ceni tanto criticou, né, que o Rogério Ceni tanto reclamou do Bahia não ter é, essas opções para poder substituir. né, Então a gente ganha aí uma opção a mais nesse meio de campo. Um abraço para Sérgio Sarno Soares. Obrigado, meu querido. Quem sabe para a gente vem em dobro. Nordeste Copa do Brasil, sigamos, sigamos com fé, tamo junto. Um abraço aí para nosso amigo Cláudio Albuquerque. Bom dia, homem. Será que pulga vai vir? Não sei, não tenho conhecimento em relação nada sobre Puga nesse momento, mas espero que venha como torcedor torço para que o Puga venha, porque, obviamente, é um cara que, na minha opinião, iria agregar muito, beleza? Eduardo Nascimento, bom dia! Ligado no canal, é Bahia e Náutico, deve ter essa escalação. Barço Felipe, Arias, Canuco, Este e Resende. Carlos Alexandre, Jean Lucas, Juba, Everton Ribeiro e Cauli Itaciano, olhar para frente. É, Lion Lima Aventura disse que o mapa de calor de Depem lembra de Jean Lucas. Para mim, ele vai concorrer com Jean Lucas. Pode ser, inclusive, Lion, que ele chegue para jogar desse lado esquerdo, né, um lado que Jean Lucas tem jogado, digamos assim, entre aspas, improvisado, e o Jean Lucas seja liberado para jogar no lado direito, por exemplo, ou jogar mais centralizado, né? Ganhar essa opção para o lado direito do campo ou para o centro do campo, já que o Jean Lucas vem jogando como um meia-esquerda né, em diversos momentos e. É... Eu vi até um debate no Linha Alta ontem falando sobre isso, né? Deles de acharem que o Jean Lucas está sendo subutilizado por estar tá, é, tendo que jogar nessa função, tá? É... O Birajara, Oliveira, bom dia. Temos que esquecer o Campeonato Baiano, tem que agora pensar na Copa do Nordeste. O Bahia já tem títulos baianos bastante e brasileiro também. É, mas todo título é importante, né? Quanto mais, melhor. É... Wagner Melo disse que acha que Depenha é um erro. Estou dizendo agora para não ser engenheiro de obra pronta, está em fase de decadência na carreira. É, eu acho que de seria um erro se o Beto de pena para ser titular. Né? Como eu acho que ele vai chegar para um esquema de rotação, o Wagner e eu acho que ele tem capacidade para poder reverter essa situação né? é, da gente aqui em termos de banco de reservas. É, é um jogador de 32 anos, mas as, as informações que eu tenho é um jogador que se cuida muito, né? não é um cara de farra, é um cara família, né? é um cara que é, é, tem realmente um profissionalismo bastante exacerbado. Né? É, tem uma experiência muito grande de Europa é, tem bom, bons números no Inter também desde que chegou é né? um cara que é batalhador brigador uruguaio né? então acho que ele pode sim fazer a diferença nesse nesse banco do Bahia tá é, Carlos Brandão Depena joga também de lateral esquerdo você acha que isso pesou será que ele será utilizado na lateral liberando o Júlio Resende para o meio mas pode ser, mas eu acho que é um desperdício utilizar o dessa nessa função. Eu acho que, eventualmente, né, em algum jogo, é, em algum contexto de jogo, sim, ele poderia ser utilizado. Né? Mas é, eu acho que para ser titular, para começar jogando e tal, não acho que seja o ideal, não. Né? Não acho que seja o ideal, não. Um abraço para pra... Rogério César. Bom dia, já passou da hora da né? vou visitar o CT para trocar uma ideia com o suposto diretor de futebol, Cadu Santoro. Rapaz. É, eu acho que esse tipo de coisa é... não surte muito efeito, não, viu, velho? Com todo o respeito aí, Rogério, ano passado a amor foi para o aeroporto, né? Ficou tete a tete ali com, com o Carlos Santoro e o bairro quase caiu. Então, eu não acho que esse tipo de coisa na prática surta muito efeito, não. Né? Então, sinceramente, eu acho que é uma situação que pode ser evitada, né? Eu acho que tem N forma de se, é, de se protestar ou de se cobrar, de se exigir, que não necessariamente precisando ir ao CT ou precisando utilizar até de... de... De outras art outros artifícios aí, né? Quem sabe que às vezes a torcida organizada termina se utilizando para poder protestar. Eu sinceramente acho que não talvez não seja o melhor caminho, não. Fabisson Souza, bom dia Leiro, diante de tanta informação sobre o Rogério Sem pelo jornalista do Sudeste, você não acha que o Bé deve pensar em outro técnico? Abraço. No momento, não, velho. Eu acho que a gente às vezes termina se assim, empreendendo demais pelo ouvido, justamente por isso, né? É, eu queria é, trazer uma reflexão sobre isso. É, vocês acham que pro Sudeste é relevante que o Bé esteja bem? Não, eles estão pouco se lixando para o Bahia. Né? Se o Bahia está bem, se o Bahia não está bem, se o Bahia vai ser treinado por Rogério Sínio, se não vai, eles estão pouco se lixando. Né? A galera do Sudeste, como você disse aí, né? os jornalistas do Sudeste, estão pouco se lixando para a realidade do Bahia. Né? Então, assim, eu não acho que a gente tem que levar em consideração o que esses caras acham para poder tomar uma decisão aqui dentro, entendeu? É, muito pelo contrário. Eu acho que a gente tem pessoas muito competentes aqui no nosso estado, né? aqui na nossa região, na região do nordeste, no nosso, é, no nosso estado também da Bahia, na nossa cidade de Salvador, jornalistas muito competentes. É, analistas muito competentes, pessoas que têm muita capacidade é, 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 de trazer opiniões, de desenvolver análises, né, de, de uma capacidade analítica assim fantástica. É, eu posso trazer dois exemplos aqui. O próprio Maromai aqui, analista do nosso canal, e também o Cleiton Sampaio, analista do canal de Dario que inclusive tem um projeto juntos, né, que é o Bahia Tático. É, e eles trazem várias questões, né, sobre isso, sobre o trabalho do Rogério Ceni, enfim. Então eu particularmente acho, Fábio, que a gente não tem que levar em consideração o que os jornalistas do Sudeste estão falando para poder tomar decisão aqui dentro, né? Na minha opinião, é, se for para tomar decisão, se for para tirar o Rogério Ceni, que seja com a convicção dos que estão aqui e não dos que estão lá, por. porque esses caras não estão nem aí pro Bahia, velho, né? Se, se o Bahia tiver bem, se o Bahia tiver mal, para eles tanto faz, né? Talvez até se o Bahia estiver mal seja melhor para eles, né? Porque se o Bahia bem, o Bahia ganhando, o Bahia chegando nas competições, né? É, é, não, vai ser um time abençoado do Sudeste nas competições. É, é, internacionais, né, avançando nas fases finais e aí para eles é pior, né? então sinceramente eu acho que a gente não deve levar em consideração o que esses caras pensam ou dizem, né, é, pelo menos não para tomar decisões. A gente pode até ouvir esses caras é, as opiniões, né, para basilar uma outra opinião nossa, né, para buscar ali, filtrar, trazer ali uma formação ou outra, é, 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 enfim, pincelar aqui também o que a gente está vendo em relação ao trabalho do Rogério aqui, mas eu não acho que é, seja uma uma, seja inteligente a gente buscar uma solução ou, ou tentar chegar numa opinião definitiva, né? É, levando em consideração que os caras do Sudeste acham em relação a gente, tá? É a minha opinião. Um abraço para você, meu amigo. Um abraço também para o Oliveira. Bom dia, leiteiro. Chegando e deixando meu like nesse dia chuvoso, rapaz. Não parou de chover desde que eu comecei o café, velho. Não para de chover, é aqui toda hora é, é, é trovoada e tal. Tá complicado, viu? Bom dia, Alan. Tamo junto. Um abraço aí também para o Jorge Coins. Posso queimar minha língua, mas hoje o Rian tá muito abaixo do que o Bahia pode ter na lateral esquerda, também acho. É, além de estar machucado, né? O Bahia ainda deu esse azar, mas eu acho que o Bahia precisa de muito mais. Eu acho que o Rian, de todos ali era o mais verde. Se tiver que se tinha que emprestar alguém, na minha humilde opinião, era para emprestar o Rian. Né? Mas enfim. É, Nilson Santos, bom dia, Leira. Ainda tem Caio Rock na lateral esquerda, mas este é um grande cogito Ele tá com todo o respeito a Caio Rock, velho. Mas eu não acho que ele tem nesse momento, né, pelo que ele demonstrou ainda, a capacidade técnica de poder jogar por ali, sinceramente. É, a, a especulação por Marlon do Cruzeiro esfriou há muito tempo, né? Marlon renovou com o Cruzeiro, até onde eu sei. Então, há muito tempo, essa situação, na verdade, nunca, nunca chegou a esquentar, de fato, né? Foi muito mais especulação do que necessariamente uma procura do bairro pelo jogador. Renilson Gomes, bom dia, Leiro. O City tem que contratar a Oswaldo Sene. Ele é teimoso e outra. Temos lateral, sim, porque o estava jogando bem ali, sem ele, do nada, botou o Rezende na esquerda. Quem tem medo? É... Cara, eu... não foi do nada, né? O Rezende, ele colocou o Rezende ali para poder anular o Vitória de alguma forma, porque o Rezende é o jogador conseguiu no Osvaldo, né? É, quis, quis o destino, né? Quis o destino que o campeonato baiano fosse decidido no lance que envolvia Rezende e Oswaldo, né? E o Oswaldo terminou levando a melhor, pelo menos nesse lance em específico. Mas até esse lance, né, do, do segundo jogo da final, o Oswaldo estava bem sumido dos jogos, né? Porque o Oswaldo foi anulado pelo lado direito, pelo Rezende como um, um lateral esquerdo, né? Então eu, particularmente, acho que é, eu entendo o que você tá falando, Juba pode ser utilizado sim nessa posição, mas eu acho que a utilização de Rezende foi estratégica. E até determinado ponto funcionou. Então, não vou julgar a escolha pelo Resende porque até determinado momento ali, né? A escolha pelo Resende se mostrou acertada. É, um abraço aí pro Isaías Lima. Bom dia, Leiro. Defenda vir para jogar de zagueiro, já que o time de Sine só tem meias. <laughs> Valeu, Isaías. Um abraço pro Italo Armentano. Leiro, para terminar o assunto do você viu o vídeo dos erros de Canu cruciais para empate domingo? Aliás, triste Canu, misericórdia. Cara, eu vi. Mas é, é... eu queria chamar a atenção. Eu vou... Eu vou... Isso até gerou um ponto de debate no Twitter, né? Algumas pessoas não entenderam o que eu quis dizer. Eu acho que é uma boa oportunidade para a gente poder mostrar, né? É, de fato, é, o, que, o que eu quis dizer com, a, com essa situação. Porque algumas pessoas é, provavelmente não, tenham, não viram, né? Não viram ou não, não, não conseguiram enxergar ali é, a movimentação do Everton Ribeiro. Né? Então eu vou trazer aqui para vocês, para vocês verem o que eu estou falando, né? É. Entenderem é, a movimentação do Everton Ribeiro. Eu vou tentar. Não sei se você vai, vai dar para ver o, o cursor do mouse, mas acho que talvez seja é, é, dê para ver, ó. vamos lá. Não sei se vocês estão vendo. Everton Ribeiro, não sei se vai dar para ver o cursor do mouse, eu espero que sim. Vocês me deem um feedback aí se dá para ver o cursor do mouse, tá? É, diz, diz que sim, diz que dá para ver aí, ou que não, se não der para ver. né, De, Deixa aí nos comentários é, para eu poder debater aqui com vocês, tá? É, aqui ó, Everton Ribeiro é esse jogador aqui ó, esse jogador aqui ó. Eu vou saltar aqui a, a, o lance, né? Vou botar no mudo, não precisa do, da narração. Matheusinho dominou a bola. Nesse momento aqui, Matheusinho ele está encaixotado por quatro jogadores do Bahia e vem três jogadores do Vitória aqui em transição, né? O aqui Alejandro, o Oswaldo e o Dudu. O Dudu está aqui atrás ainda. O Dudu é esse jogador aqui ó, na linha do árbitro aqui praticamente é o Dudu, né? Então aqui você tem o Everton Ribeiro. É, dando o primeiro combate, aqui o Carlos Alexandre, né, o Arias voltando aqui pelo lado direito, Canu, Cuesta e o Rezende, né, vai aqui com essa formatação, vamos lá, o Mateuzinho já tem um erro inicial, porque o Canu fica no, no, na dúvida, né, se ele sai no Mateuzinho, se ele não sai, ele não sai, o domina a bola e ele já tem essa primeira dúvida aí, já gera aí um desequilíbrio, né, já começa com essa indefinição e essa indecisão do Canu, beleza, dito isso, vamos em frente, Mateuzinho domina a bola... Everton Ribeiro vai dar o primeiro combate no Mateuzinho aqui, né? Ele já poderia ter matado o jogo, ele já poderia ter dado o um safanão e feito a falta e acabou, né? Ele, ele erra o bote, né? Ele não consegue acertar o bote. Aí vem de lá o Kai Alexandre, também não consegue dar o bote, né? Também não consegue dar o bote. Aliás, tem, um, tem só uma, uma modificação aqui. Aqui é o Kai Alexandre e aqui é o Everton Ribeiro, tá? Só foi só invertir aqui, ó. Esse aqui é o Everton Ribeiro e esse aqui é o Kai Alexandre, tá? Essa é, essa é a formatação do Bahia. Vamos lá. O Alexandre dá o primeiro bote, certo? É, cerca não acerta. Everton Ribeiro dá o bote de perna esquerda aqui, ó, e não consegue, era para ele ter matado a jogada, era para ele ter derrubado o Matheuzinho, né? O Matheuzinho tá no meio de dois jogadores do Bahia aqui, né? E ele não é derrubado. Então é um ponto que a gente precisa obviamente debater nesse sentido, né? Dá para ver o curso do mouse. Então gente, aqui, ó, o Everton Ribeiro é esse jogador aqui do Alexandre é esse. Ele já, ele já falham em não derrubar, né, o Matheuzinho. Beleza, aí ele foi batido. Aí beleza, ele foi batido aqui. Que o Alexandre segue no combate, né, vai até o final disputando aí, braço com braço com o Matheusinho, o Ares está recompondo, o Canu vai olhando aqui a situação, ele, sa ele salta um pouco aqui da linha defensiva, mas até então é, se tranquilizou a situação, e aí olha onde gera o desequilíbrio, tá? Olha onde gera o desequilíbrio. Everton Ribeiro é o bote, né? Ele não consegue derrubar, não consegue roubar a bola ali do, do, do Matheusinho e ele para. E quando ele para na jogada, ele para aqui, ó. Ele está aqui nessa posição, né? Everton Ribeiro é esse jogador. Olha a movimentação do Dudu. Dudu vem chegando vem chegando, como quem não quer nada, quando ele vê que o Matheusinho vai conseguir girar, olha a movimentação do Dudu, o Dudu passa nas costas, ó, o Matheusinho girou, né, Matheusinho pisou e girou em cima de cara Alexandre, né, pronto, quando é, é, acontece esse giro, olha a movimentação do Dudu e Everton Ribeiro, e olha o Everton Ribeiro parado, Everton Ribeiro continua no mesmo lugar, né, o que é que o Everton Ribeiro deveria ter feito aqui, na minha opinião? Everton Ribeiro deveria. Quando ele viu que o Matheusinho girou que ia puxar essa bola para dentro, Everton Ribeiro deveria ter dado dois passos pro lado aqui, porque ele viu aqui o Dudu. Não é possível que ele não tenha visto o Dudu do lado dele. para fechar essa linha de passe aqui, né? Olha lá. Matheusinho dá mais dois toques na bola, dá mais um giro, áreas, dá mais um combate, Matheusinho não cai. E olha o Everton Ribeiro. Do, no lugar que ele estava, ele ficou do início ao fim da jogada, pô. Né? Ele poderia ter visto toda essa movimentação do Matheusinho aqui e ele ir chegando pro lado direito. Se ele, ele dá três passos aqui pra direita e ele chega aqui nessa posição da linha central, ele tirava a linha de passe do Matheusinho pro Dudu, né, ele tirava a linha de passe do Matheusinho pro Dudu, e aí, claro, também tem o desequilíbrio aqui, né, o Cano já deveria estar mais perto do, do Cuesta, já deveria estar mais perto do Dudu também, enfim, é, mas é, foi uma sucessão de erros, né, mas o Everton Ribeiro, ele fica parado, pô, ah lá. aí o que acontece, o Matheusinho acha um passe de perna direita pro Dudu, porque o Everton Ribeiro tá parado, pô. né, o Everton Ribeiro, aqui, eu vou puxar aqui o, o lance todo, Everton Ribeiro, do jeito que ele tava, depois que ele dá o combate aqui no Mateuzinho, que ele não consegue roubar a bola, ele para na mesma posição e fica no mesmo lugar, pô. Ele não dá mais nenhum passo, ele para. O Dudu passa por ele, o Mateuzinho gira, dá mais dois toques na bola e o Beto Ribeiro continua parado, pô. Ele, não, ele não, não se movimenta, né? Ele continua no mesmo lugar. E aí, obviamente, gera essa linha de passe aqui, ó. Que ele poderia estar três passos pro lado aqui, dois passos o lado, e ele poderia interceptar esse passe aqui do, do Mateuzinho no do Dudu. Eu não tô falando pro Everton Ribeiro marcar que ele é volante, que ele tem que pegar o jogador, que ele tem que derrubar. Não, não é isso. Mas se ele tá ali preenchendo encher no espaço, ele, no mínimo, poderia ter dado dois passes pra, pro lado, né? Mapeado o, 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 a movimentação no meio de campo, né? E interceptado esse passe. Né? E ele fica parado, pô. O Everton Ribeiro fica parado. Aí entra o passe, o Mateusinho toca no Dudu, passa pelas costas do Everton Ribeiro, e o Everton Ribeiro continua parado, pô. Aqui, ó. Quem, acompanha, quem vai acompanhar o Matheusinho é o Arias, né? Que vai tentar acompanhar ali. O Arias também é batido no, no, no drible. Né, do Dudu, e aí, óbvio, ele, ele consegue tirar no drible só o Arias que vinha tentando marcar de novo, e o Canu né, nesse giro aí, o Canu é facilmente batido, e aí gera, obviamente, o desequilíbrio. Né? O, o Cuesta já está correndo aqui, é, é, já está na posição de correr para tentar recuperar a, o costado. É, o Osaldo já está em projeção e o Rezende, vendo toda a situação, também já se posiciona, né, lá, já perfila o corpo para poder acompanhar o Osaldo né, nesse lançamento que ia acontecer no Dudu. Então, assim, é claro que é um erro geral, né? Tem o erro do, do Canu, tem o erro ali do Arias também, tem o erro do Calexandre, que também não consegue roubar a bola. Mas, velho, é absurdo. Pra mim, é, o Everton Ribeiro sequer se movimentar, pô. Né? Pra mim, é um absurdo. Eu não sei o que vocês já acham. E foi, é, foi assim que eu é, percebi o lance, né? Foi assim que eu enxerguei o lance em relação ao Everton Ribeiro. Mas, pra mim, não existe. O Everton Ribeiro não sequer dá dois passos pro lado, pô, né? É impressionante como é... A gente vê um jogador que não se movimentou, né? É claro que tem uma série de situações ali, mas eu acho que as decisões também individuais né, nesse tipo de lance terminam é, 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 levando o Bahia a ter esse, essa, esse lance da expulsão. Né? É, Matheus não jogou muito mais por outro lado, o Bahia foi um time que sequer conseguiu é, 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 fechar a linha de passe, pô. Eu não tô pedindo para Everton Ribeiro marcar, não, pô. Eu tô pedindo para o Ribeiro fechar uma linha de passe. É né? dá dois passos pro lado ali, o Matheusinho não ia ter o passe do Dudu e a jogada não ia sentir enrolar. O Matheus ia ter que voltar o jogo, pô. Era simplesmente isso, né? E óbvio, eu não tô tirando aqui eximindo a culpa do Cano não. Canu tem a culpa dele, precisa ser cobrado por isso e, e, e enfim, errou em vários momentos naquele mesmo lance. Né? Errou quando ele hesita em sair em Mateuzinho, ele erra quando ele é discorda da linha defensiva, enfim, na minha opinião, ele erra ali em vários momentos. Porém, é, não existe para mim o Everton Ribeiro sequer dar dois passos pro lado, o cara fica parado como um poste né, no meio de campo. né? Para mim não faz o menor sentido, tá? É. Um abraço aí pro Paulo Ricardo, Vinícius França, Paulo Psicologias na Rede, que é membro do canal. o Tempo de resposta para abafar no time do Bahia não existe. Perde a bola, ninguém abafa, aceita a perna com muita facilidade. Todo jogo é isso. É... Carlos Brandão, membro do canal, ele na jogada que Alejandro, né? Coloca a bola na trave e o Canu fica parado enquanto o cara passa por ele. Lamentável. Eu vi esse lance também. Isso aí é. Não, Canu fez um jogo ruim. Um né, que eu não fez um jogo ruim. Agora, não dá para obviamente, a gente ignorar uma falta de movimentação, por exemplo, daquela ali de Everton Ribeiro. Não dá. Né? E aí está falando ali de 30 minutos no primeiro tempo. Nem de dizer assim, ah, não, estamos no segundo tempo. Estamos com o time cansado. Não, pô. Ali era 29 minutos no primeiro tempo. né, O cara não pode dar dois passos para o lado para poder fechar uma linha de passe. né, complicado. Nicolas André, o que você acha do bom rio do ter ele de volta? Não, e ele tá no juventude. É, um abraço aí pro César Augusto. Leiro, com todo respeito, mas é muito bababá para dizer que o time precisa de volante de marcação na proteção da zaga. É, para isso é necessário sacar o time do time com a Alexandre. É muito mimimi? Não, não é mimimi não, velho. Eu tô aqui debatendo e tô aqui trazendo as opiniões, né? E, assim, não sei se você assistiu o pré-jogo, César, ou se você assistiu a nossa live de Bavi na sexta-feira, antes do clássico, mas eu falei que eu tiraria com o Alexandre do time, né? Então não tem bababá e não tem mimimi não, né? Muito pelo contrário, a gente tá aqui debatendo e trazendo situações. É... Falei não, para mim o Ribeiro não é marcador. Sim, o fato dele não ser marcador, Vitor, não quer dizer que ele não pode preencher um espaço, pô. É o que eu tô falando. Ele não, eu não tô dizendo para o Ribeiro dar da bote e nem matar a jogada e nem correr até o final, nem correr até o último último a última linha lá pra poder defender, não, não é isso. Mas se ele tivesse dado três passos pro lado, né? Mapeado o espaço, se ele tivesse visto que o Dudu passou nas costas dele, quebrado o pescoço, olhado para o lado e dado dois passos pro lado direito, o, o passe de Matheus não ia entrar em Dudu. Era só ele fechar a linha de passe, era só ele dar dois passos pro lado. Pô. É só isso. Ninguém tá pedindo para ele marcar e, e para ele ser um, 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 um cara combativo e para ele voltar até o final da jogada. Não, não é isso, né? Não é isso que eu tô falando. São coisas completamente diferentes. Tá? É... Leiro, Everton Barcelona nesse lance, não só nesse, né? Teve um lance que ele bota o matheuzinho de cara né é, no clássico. É, no segundo tempo ele morre deveria ter sido substituído no Bavice por Ratão, mas em outros jogos. Poderia ser por Biel, Juba ou o próprio Ratão. É mesmo. Um abraço aí para Rafael Santana. É, um abraço também para o Gabriel. Mas o que falo desse meio campo do Bahia? Muito arame liso, não come ninguém. Everton não mata jogada, Caio não mata jogada. Ninguém é, mata e assiste isso. E assistir isso no estádio é irritante. São diversos, diversos lances 2x1 a 5. Um, a pois é, né? Complicado. Um abraço aí também para o er Ericli Souza. Tu não acha que o Bahia deveria se decidir por Caolin ou Everton Ribeiro no meio campo? Everton tem a vontade de uma porta. Não dá. Cara, acho que sim. Acho que sim. Acho que nesse momento, principalmente, né, que a gente perdeu o título do Bahia, né, que a gente precisa ter um time mais forte no, forte no meio, eu acho que ele tem que escolher sim entre Everton Ribeiro e Cauli. Ah, mas o Everton Ribeiro é o craque do time, camisa 10, faixa e ganha 2 milhões por mês. F, meu amigo. F, né, para não chegar aqui de manhã cedo. F. Nenhum jogador é maior do que o Bahia. Se tiver que tirar o Everton Ribeiro do, do time para poder é, o Bahia conseguir montar um time mais equilibrado e, e conseguir buscar os triunfos, que tire, que ele vira a opção do segundo tempo. Né? Nenhum jogador tem que ser maior do que o clube, A instituição é muito maior do que qualquer jogador. Né? Não tenha dúvida nenhuma disso. É... Luiz Braga, Mauro Maia fazendo escola, amigo. <laughs> é isso, né, velho? A gente tem o privilégio de ter Mauro Maia aqui. Esse lance eu nem debati com ele, mas foi, uma... foi algo que me incomodou, de verdade. Foi algo que me incomodou muito. A DBG a Rezende foi o menos culpado nesse lance, também achei, velho. Eu acho que ele, ele ficou na situação de mano a mano ali, que ele tinha que fazer alguma coisa. Né? É... Eu, talvez, é porque é foda falar do, do conforto do. do... Da cadeira aqui, ou então do, da, da arquibancada, né? É, eu não tomo no campo e eu não tenho que tomar uma decisão em uma fração de segundo, mas talvez naquele lance ali, ao invés dele tentar dar o bote de fato, é, eu acho que ele deveria deixar o Oswaldo finalizar, meu, ou, ou pelo menos só tentar interceptar o chute, se fosse o caso, porque era melhor, né? Caso o Oswaldo conseguisse fazer o 2x1, era melhor o Bahia ficar com 2x1 e 11x11, né? Porque o Bahia poderia virar para 3x2 de volta o jogo, né? E ainda tinha mais 70 minutos de, de bola para rolar, né? Do que a expulsão, eu acho que a expulsão matou toda e qualquer possibilidade do Bahia no jogo. Eu preferia naquele momento, né, que o Bahia tomasse o gol do que o Bahia tivesse jogado a menos. Né? Na minha opinião, seria menos danoso o gol, tá? É... Um abraço aí pro Rui Oliveira. tá dizendo que o meio de campo do Bahia não marca ninguém? Concordo com você, Rui. Matheuzinho é muito bom jogador. Seria excelente ter na um lei. É para mim o melhor jogador do Vitória. Véio. Ele, e Dudu, é realmente a dupla que faz o, o, o jogo do Vitória acontecer. Né? toda a dinâmica do Dudu, toda a força de marcação, né? toda a força de transição do Dudu, com a qualidade, a inteligência e o dinamismo que o oferece a esse time do vitória aí, tá? É... Rapaz, não tinha notado a inércia de Everton Ribeiro. Pois é, pô, é literalmente inércia, pô. Né? Ele não se movimenta, ele não se mexe, né, no meio de campo. Leonardo Santana, pare de bancar sem ele tem que sair urgente, você quer pagar pra ver? Cara, é a minha opinião, velho. Você tem uma opinião diferente, eu respeito a sua opinião, você só respeita a minha e vida que segue, pô. Né? Eu não tô bancando o é porque eu acho que tirar a Cine e trazer o treinador não vai fazer diferença. O elenco do Bahia vai continuar com as mesmas peças aí, com Alexandre, Jean-Lucas, as mesmas lacunas vão acontecer. Eu prefiro reforçar o time, reforçar o elenco com três, quatro peças e, e deixar na mão do Rogério, que já conhece esse grupo, que começou a temporada com esse grupo, né? E conhece o potencial desses jogadores, do que trocar agora, É A opinião com o carro andando. É a minha opinião, é a minha é, visão da parada. Se você tem outra opinião. Tudo bem, respeita a sua opinião e vida que segue. Agora fica nesse negócio de, ah, pare de fazer isso, pare de fazer aquilo. Aí você cria o um canal, né? Você cria aí o Info Leonardo e aí você dá sua opinião lá, pô, né? Porque é complicado. Né? Você, você quer dar sua opinião invalidando a opinião do outro, pô? Aí não dá. Né? Dá a sua opinião sem invalidar o do outro. Eu acho que tem que tirar o do Cine, por isso, por isso, por isso, por isso, por isso, por isso, e a gente vai ter um debate, pô. Né? O canal é feito para debater e não para invalidar a opinião das outras pessoas, né? Um abraço aí para você, Leonardo Santana. Um abraço aí também para o nosso amigo Paulo Ricardo Alves, Vinícius França, Cacildo Brandão. Tamo junto. Um abraço aí também para o amigo Bruno Reis. Uh, uh, Lero e ficar relativizando as questões de se ele recebe ser cancelado. Eu não tenho medo de nada, Bruno. Eu não tenho medo de nada. Eu, eu, eu dou as minhas opiniões aqui sem ter medo de absolutamente nada. Né? As minhas opiniões, elas independem de ter receio de ser cancelado ou não. Até porque uh, eu não vou ser cancelado, porque eu, eu acho que o Hero ele vai ter que ficar ou não tem que ficar. Eu acho que cancelar um cara por ter uma opinião diferente da sua é a coisa mais ridícula do mundo, né? É a coisa mais ridícula e, e, e bizarra do mundo, né? É, respeito quem quer Rogério sair de fora, não tem nenhum problema, mas nesse momento eu ainda acho que não adianta tirar o Rogério, né? Eu não estou cobrando o Rogério. Quem acompanha aqui os cafés, quem acompanha aqui as lives, sabe o quanto a gente cobrou o Rogério, sabe o quanto a gente colocou na conta de Rogério, né? As, os problemas, é, as situações. O café de ontem, inclusive, eu falei de Rogério várias vezes. Falei que o Rogério Senna foi frouxo, falei que o Rogério Ceni se acovardou dentro do estádio Manuel Barradas contra a equipe do Vitória, falei de uma série de situações. Agora, não é porque eu acho isso que eu quero que o Rogério Senna saiba o time. São coisas completamente diferentes. Se a gente vai entrar no mesmo ciclo vicioso de sempre, entra treinador, sai é treinador, entra treinador, sai é treinador, e as coisas continuam da mesma forma, né? O Cruzeiro acabou de contratar um treinador aí e o cara ficou 15 jogos e foi demitido. Será que a solução vai ser demitir o Rogério Ceni? Aí vai chegar o um treinador... O cara não vai conseguir dar um padrão para o time em 15 jogos e ser emitido. Aí vai, vai entrar numa bola de neve absurda, né? Ao invés de você fazer o que tem que ser feito, que é reforçar e preencher as lacunas que a gente tem dentro do Brasil. né? Para mim é muito, é muito, é muito direto, né? Assim, é muito direto. O Bahia tem problemas claros, né? É, é, e o Rogério Ceni assim, vai ter que saber lidar com eles e, claro. Eu espero que o Grupo City também reforce, né, que a diretoria do Bahia né, libere o dinheiro, o Grupo City libere mais grana, se for o caso, mas tem que reforçar e preencher as lacunas que estão nesse momento aí é, sendo oferecidas, tá? É, João Pedro Oliveira, um poste próximo à linha central. Pois é, né? Pois é, complicado demais. Uh, sub você passa pano para cima de verdade, sub exatamente, eu passo pano para cima todo dia aqui, todo dia. <laughs> Oh meu Deus do céu, véio. rapaz, é, é complicado porque é, é, eu tenho certeza que ou, ou você não me assiste ou você é mau caráter, né? Não tem outra alternativa. Porque eu tô falando de maneira muito clara aqui, né? Eu tô trazendo a, a, as críticas necessárias ao treinador, ao esquema de jogo, à comissão técnica, todo mundo né, tá falando sobre isso, ninguém tá aqui tapando só com a peneira e ninguém tá querendo esconder né, o que o Rogério Senni é, teve de culpa, né? nessas finais de campeonato baiano. O Condé engoliu, Rogério Ceni. eu falei isso várias vezes, inclusive ontem, tá gravado. É só você voltar no café de ontem aí que você vai ver, no café de ontem que eu falei isso. Agora, não é porque eu não quero tirar o Rogério Ceni nesse momento da temporada que eu passo o um pano para ele não, por muito pelo contrário, né? São coisas completamente diferentes. O negócio é que vocês vivem numa eterna dicotomia, né? 880 ou você ama o cara ou você odeia, né? Você não pode ter um equilíbrio, você não pode ter um cara que errou sim, mas que pode ainda dar a volta por cima, que vocês acham que tem que, né, tem que cancelar, tem... sabe, é essa essa cultura, né? Infelizmente, que a gente vive hoje em dia, que é complicada. Enfim, eu não vou entrar nesse mérito, não, eu não vou ficar me desgastando com isso, até porque é, todo mundo que me acompanha aqui sabe da, do meu posicionamento, né? Então eu não vou ficar entrando nessa, é, nessa situação, não, tá? É... Outra coisa, Carlos Henrique, é, eu em nenhum momento aqui eu falei que o culpado pelo vermelho de, de resina foi Everton Ribeiro. Né? A gente tem que ter responsabilidade e tem que saber interpretar o que está sendo dito. Em nenhum momento eu falei que o culpado pelo vermelho de resíduo foi Everton Ribeiro. O que eu chamei a atenção? Eu falei, foi uma sucessão de erros. Eu deixei isso aqui muito claro. Vocês precisam aprender a ouvir interpretar o que está sendo dito. né? Em nenhum momento eu falei que o culpado pelo vermelho de resíduo foi Everton Ribeiro. O que eu disse foi que me chamou a atenção de maneira negativa, né? De maneira negativa, a falta de movimentação de Everton Ribeiro no meio de campo. Ele é facilmente batido e ele larga a jogada de mão. Não sou eu que estou falando isso não. A imagem está aí para ser para ser vista, né? Eu mostrei isso aqui na imagem, né? Então assim, é, em nenhum momento eu falei que a culpa do vermelho de Rezende foi Everton Ribeiro, mas eu disse que Everton Ribeiro ajudou sim a formar o desequilíbrio que aconteceu na jogada da expulsão do Gol do Vitória, né? Ele errou, o Cano errou, o Caio Alexandre errou, que não consegue dar o bote, não consegue tomar a bola do Matheuzinho, né? Então assim, o próprio Rezende na tomada de decisão ele terminou errando também, apesar de ter dado o bote, mas errou o bote e fez a falta, né? De acordo com a, com a ótica da arbitragem, então foi uma sucessão de erros. Né? Em nenhum momento eu falei que Everton Ribeiro foi ocupado pelo vermelho de Resende. Não tirem palavras da minha boca. Né? Não tirem palavras da minha boca. Vamos aprender a interpretar e ouvir o que está sendo dito. É... Um abraço aí para o Diógenes Chagas Fernandes. Bom dia, Leiro. Eu acho que esse posicionamento de K. Alexandre e Gianluca tem se mostrado equivocado. Por isso, o meu campo não marca ninguém. Pois é, né? Na minha opinião, hoje, se tiver que tirar alguém entre o Alexandre e Gianluca, que seria o K. Alexandre, que, aliás, não jogou nada os quatro bavis. Nada. Jean né? Lucas vem jogando bem. Né? aliás, as chances que o Bahia teve no Bavi, todas passaram pelo pé de Jean Lucas o gol do Bahia sai no contra-ataque que Jean Lucas arranca a jogada, e no segundo tempo aquele passe que ele dá nas costas de Ademir é absurdo, ele acha um passe nas costas é, do, do Lucas Esteves pro Ademir e o Ademir, obviamente, poderia ter tocado no meio pro Estupinha fazer o gol, o Ademir prefere tentar uma jogada individual perde a bola e, enfim a gente perde a chance ali de fazer um 2x1 histórico né, na Fonte Nova, mas é as principais chances do Bahia passaram pelos pés de, Lu, de, de Jean Lucas. É né? um jogador de força, de transição, um jogador que tem essa capacidade. Então, se for para tirar hoje e optar por um e por outro, não tenha dúvida que no meu time fica Jean Lucas e sai Carlos Alexandre. É, Bechal Oliveira, bom dia, Alerio. Concordo com sua opinião. Se a gente pegar os primeiros jogos de Everton Ribeiro e comparar com os jogos de hoje, percebe-se a queda de rendimento do mesmo. Pois é, né? Pois é. E eu não tô falando nem em rendimento em, em, de força criativa, nem nada disso, não. Eu tô falando de posicionamento, pô. Era posicionamento, né? Era só ele... Dá dois passos pro lado ali que ele poderia fechar aquela linha de passe e muito provavelmente aquela, aquele passe não entraria ali no Dudu, né? É... Um abraço aí pro Luiz Nascimento. A culpa da expulsão foi de Canu que tomou um drible no meio de campo. A culpa não foi só do Canu, né? Canu foi um dos culpados. Um abraço aí pro Esporte TK Center. Ler até puxar o debater com certo tipo de gente. Muitos desses aí nem acompanham os jogos e querem tumultuar dando uma de analista sem um pico de sensatez. Complicado demais. Um abraço aí pro. É... Para o Diógenes Chagas. Se ele foi fraco, sentiu o clássico. Isso aí, não tem a dúvida, né? Concordo 100%. Mas o Bahia tá cheio de buraco. Lá ele. <laughs> Boa. Uh, Leste Lima. Bom dia, Lerobis, que tem alguma ideia do time para amanhã. Bom dia, Leste, Tamo junto, cara. É... Não tenho ideia ainda para time para amanhã, mas eu acho que ele vai manter um time bem próximo do que jogou contra o Vitória, tá? É... Dificilmente ele vai... É... Dificilmente ele vai... É mudar alguma coisa somente, na minha opinião, por questões físicas, tá? Somente por questões físicas. É, um abraço aí pro Felipe Falcão. A Severo faz muita falta. Faz, velho. Faz muita falta. Muita falta mesmo. Né? Não tenho dúvida nenhuma. É um jogador que poderia ajudar demais. É, Vinícius Franca. Ou França, né? Franca, na verdade. Isso aí, Leira. Gostei da imagem que você trouxe e não tinha visto. Tamo junto. Denilton, não esquece a cabeça. Tamo junto. Um abraço, meu amigo. Uh, Leandro Jesus Fernandes, ironia, pai valido do mexicano, mas não quero ele aqui mais. não E outra, ganhou o Nordeste, se ne herói novamente. É aquele vídeo do cara xingando o ratão em segundos gritando: me chama de mini. Pois é, né? É, é exatamente isso. A torcida do Bahia hoje virou uma torcida 880, né? Virou a torcida que, quando ganha tudo, é festa nessa desgraça dessa torcida, e quando perde, tá tudo ruim. É o Ibis, né? Que joga aqui com a camisa do Bahia. Então, é por aí, tá? É por aí. Aristóteles Rodrigues! É, bom dia, fico preocupado com o Bahia contratar as oportunidades de mercado como Depena. que se o Bahia e planejamento, é sinto da Carocinha. Conto da Carocinha, né? Na verdade. É, qual a sua opinião sobre esse assunto, Lero? Cara, Depena é um jogador interessante, né? Ele é uma oportunidade de mercado, assim como a Emmanuel Martins também era. Só que a Emmanuel Martins, você tinha que desprender um valor mais alto. Eu acho que o Bahia tinha que trazer os dois. Na minha opinião, o Bahia deveria ter trazido os dois. O Bahia tentou sim, o Bahia chegou a ter uma oferta ali pelo Emmanuel Martins mas O Fortaleza levou melhor nessa, levou o jogador. Vamos ver como é que essa situação vai se desenhar até o final da temporada. Eu Não acho que seja um absurdo o Bahia contratar as oportunidades de mercado, não. Né? Agora depende da característica do jogador, depende do jogador, depende da parte, depende da parte física. Né? A questão de você contratar uma oportunidade de mercado é o que se apresenta para você. Né? Não só o Bahia faz isso, outros vários times, o próprio Fortaleza acabou de fazer, né? Com o Emanuel Martins que é uma oportunidade de mercado. Né? O Internacional contratou um goleiro, o um goleiro que foi vice-campeão carioca, né? É, com o Nova Baçu, né? Fabrício, jogador de 38 anos. Eles contrataram para ser um jogador ali para é, é, levar um pouco mais de experiência ali pro, pro gol do Internacional, né? Claro que ele não vai ser titular, mas ele chega para poder compor né, o grupo, um cara de 38 anos, por exemplo. Braulio Torres, membro do canal, os caras querem que o Leandro fique bradando e pedindo a série de Sene, Parece que é assim, fácil, né? Igual um jogo eletrônico. Véi. É... Existe uma diferença muito grande entre você questionar um trabalho, você questionar escolhas, você questionar é, decisões do, do treinador, isso aqui a gente faz diariamente. Né? Quem acompanha sabe disso eu não preciso ficar aqui dizendo o que, é que a gente faz ou deixa de fazer, porque quem acompanha diariamente, quem assiste o canal, né, quem vê os pré-jogos, quem vê os conteúdos, sabe né, o quanto a gente cobra e critica e debate com o Rogério Senna é, e sobre o Rogério Senna, então é, é, isso é uma diferença muito grande de você fazer isso, cobrar, e você querer que o cara vá embora. né? É, nesse momento no mercado, o Bahia teria que buscar um, um, um treinador é, provavelmente de fora, porque eu, no Brasil hoje eu não vejo nenhum treinador no Brasil no Brasil, se vocês tiverem um nome aí no Brasil que possa fazer diferença, vocês me contam, porque, na minha opinião, a gente não tem esse cara hoje no Brasil, então vai ter que buscar um cara de fora, esse cara teria que se adaptar e tudo mais, entendeu? A gente não tem uma elenco do Atlético Mineiro, não. Porque aí vamos usar um exemplo, né? Ah, não. Tirou o Filipão, trouxe o Milito e os caras conseguiram ser campeão mineiro. Sim. Mas a gente não tem um elenco do Atlético Mineiro, não. A gente não tem Hulk, a gente não tem é, esses caras, Paulinho, né, Zarate. Olha o time do Atlético Mineiro, Parana né, os caras têm um, um, um time muito forte, o time é vice-campeão brasileiro. Né, então, assim, acho que a gente às vezes esquece o nosso patamar, né, esquece que a gente está num projeto é, de, de transição ainda para um elenco um melhor, né, para um momento melhor, e a gente quer tudo ao mesmo tempo, sabe? Então, é, é, eu não estou aqui defendendo o Rogério Ceni, muito pelo contrário. Né, eu vou criticar e vou bater sempre que for necessário. Sempre que for necessário, eu vou criticar o trabalho do Rogério Ceni aqui. Né, podem ficar tranquilos quanto a isso. Agora, é, o fato de eu não achar que o Rogério Ceni é o culpado nesse momento e é, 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 e achar que o, a temporada do Baiano não acabou, velho, a gente está em abril. A gente está em abril. É, a gente está em abril. Mesmo que o Bahia tivesse vencido o Vitória, mesmo que o Bahia tivesse vencido é, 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 o Campeonato Baiano, né? E conseguisse o título do Campeonato Baiano, é, as lacunas e os problemas seriam os mesmos. É, então eu não acho que a perda do título é realmente é algo tão relevante. É claro, é, é ruim, é horrível perder, não me interpretem mal, mas eu não acho que seria é algo tão relevante para tomar a decisão de tirar o treinador. Né? é você não ter nenhuma convicção no trabalho, é você ignorar todos os outros 20 eh, jogos que ele fez, né, e você só pegar somente as bavis. Ele foi mal nos bavis muito, ele foi engolido por condé demais da conta. Condé foi muito melhor do que ele, não tenha dúvidas, mas por conta desse recorte de bavis, você vai demitir o cara e esquecer todos os outros 20 jogos que ele fez, entendeu? Então, assim, análise quando você tem que analisar, você tem que analisar com a cabeça fria, véio. você não pode analisar com o fígado. Eu não posso chegar aqui. Né? E, e como um cara que influencia opiniões, como um cara que tá aqui ao vivo para 600 pessoas nesse momento, e simplesmente é, é, sair falando um monte de baboseira. Não posso, eu tenho que analisar de maneira fria e ter responsabilidade com o que eu falo, entendeu? Então é por aí. Dito isso, galera. Eu quero trazer aqui já o foco no jogo do Náutico, né? para poder debater com vocês. É... No Brasil mesmo, né? No Brasil. Sim, a questão. Oh, Elias. Eu tô falando no Brasil mesmo, no Brasil, no Brasil hoje. Quem é que resolve o problema do Bahia no Brasil? Pedro Caixinha resolveria, beleza. Você vai tirar Pedro Caixinha do Red Bull? Não vai. Eu tô falando de, jogo, de, eu tô falando de nomes viáveis, tá? Nomes viáveis. Ou, ou que tá desempregado, ou que dê pra tirar de outro clube, né? Você vai tirar é, Caixinha do, do Bragantino? Não vai. Você vai tirar Voivoda do Fortaleza? Não vai. E Voivodo tá sendo super questionado também, né? É, Voivodo, ano passado, é, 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 com Fortaleza, chegou a, a disputar o rebaixamento. Aí termina o ano indo pra Libertadores de novo. Aí tá tudo lindo, né? A galera esquece disso. É, enfim, é complicado. É... Enfim, vamos trazer aqui agora os debates em relação ao Náutico, né? O Náutico, que obviamente é, perdeu também né? o, o campeonato estadual, perdeu para a equipe do esporte, e por conta disso, esse terminou ganhando um requintes aí é, de decisão, mais do que já é, né? Já, já é uma decisão por ser quarto de final, jogo único, mas esse confronto entre Bahia e Náutico ganhou uma importância ainda maior depois que as duas equipes terminaram perdendo, né? Os títulos, né? O Bahia perdeu para o vitória e o Náutico perdeu para o esporte, né? Um confronto eliminatório naturalmente carregado de drama, mas as circunstâncias que antecedem a partida podem sempre aumentar a importância do que está em jogo. É o caso desse Bahia e Náutico de amanhã. Sem as taças do Bahia e do Pernambucano, o Bahia e Náutico tem a Copa do Nordeste como única chance de conquista nesse primeiro semestre. Para um dos dois, o plano de ser campeão na primeira metade do ano vai ser encerrado nesta quarta-feira. As equipes medem forças às 21h30 na Arena Fonte Nova, né? E aí tá, obviamente. É, os dois treinadores, né, o Alan Al saiu do, do Náutico e chegou o Mazola Júnior, né, assumiu o comando aí da equipe do Náutico. Na primeira divisão, em que o investimento superior a 50 milhões de início de 2024. O Bahia é quem chega mais pressionado para o mata-mata, também pesa contra o Tricolor com o contexto da final do Campeonato Baiano que o time treinado por Rogério Seri chegou a abrir dois gols de vantagem no Barradão, antes de sofrer a virada ainda na partida de ida, né, de decisão estadual, né, frustrada pelo resultado. Gostaria de ter o título, seria muito importante, mas temos que seguir e vislumbrar quarta-feira. Como um time bem desgastado, um jogo muito importante para nós, projetou o treinador após perder o título estadual. Do outro lado, o Náutico evita um cenário de terra arrasada. O discurso de Mazola, que vai comandar o time na terceira divisão, foi de valorizar a campanha até o final do Pernambucano. Derrotado na área por 2 a 0 o time Bui empatou com o esporte na volta. O técnico também projetou a partida contra o Bahia na Copa do Nordeste e falou em buscar a classificação. Estou muito feliz com isso e tenho certeza absoluta que o Náutico vai ter uma grande temporada. Agora o foco passou a ser exclusivamente no jogo da Ponte Nova contra o Bahia, um clube de Série A e com um investimento gigantesco. Mas nós vamos para lá buscar a classificação. O Náutico é muito grande para ir para lá com a mochila nas costas, achando que vamos ficar satisfeitos se entregarmos a classificação. É um jogo só, afirmou Mazola. Dono da melhor campanha na primeira fase da Copa do Nordeste, o Bahia tem a vontade de fazer o confronto eliminatório como mandante, mas os benefícios acabam por aí. Em caso de empate, a vaga nas semifinais vai ser excedida nos pênaltis na Arena Fonte Nova. Né? O zagueiro e o capitão Rafael Vaz aí, do Náutico, beleza? E a outra matéria é justamente sobre a reformulação da equipe do Náutico, né? nosso próximo adversário de amanhã. Né, após, obviamente, a perda do título aí do Campeonato Pernambucano. Após vice, Náutico intensifica conversas por reformulação para a Série C. Alvo será o ataque. Saída consumada de raiva, raiva negas e a iminente de Júlio César, que se recupera, vai se somar à de outras peças. Número de 10 ligadas não está confirmado, porque passará por Mazola Júnior. A gestão do Náutico tinha conversas em curso nos últimos dias, mas após o vice estadual, o planejamento será acelerado. O motivo pede urgência: reformular o elenco para a série C. Principal objetivo do ano, e claro, o foco será o ataque. Como assim já se acenava, assim na verdade, depois da saída acostumada de raiva Negas e da iminente despedida de Júlio César, embora o jogador se recupere de lesão no departamento médico do clube. De acordo com a operação do GE, não há ainda número consolidado de desligamentos, porque a diretoria Abirubra tem conversado, tem conversa marcada com o técnico Mazola Júnior para tratar sobre quem deve ser aproveitado para a sequência da série C. No entanto mudanças assim no plural ocorrerão porque é consenso de que o setor ofensivo foi o pivô dos problemas do Náutico nestes primeiros meses da temporada e deixou muito a desejar, né? É, um dos seus mais um dos seus exemplos mais claros, o uruguaio e experiente Leandro Bárcia, que goza do maior salário do elenco, mas sofreu com lesões e perdeu praticamente metade dos jogos do clube. Esteve em campo em 12 vezes, a equipe jogou 22 e marcou apenas um gol, né? Durante a coletiva de imprensa da final do Campeonato Pernambucano, Perdida para o esporte, o próprio técnico Avrougou Mazola Júnior fez alerta sobre o desequilíbrio do ataque Timbu, afirmando que gol é caro. Mas dentro de campo, o sentimento é de lamber as feridas e seguir em frente. Nesta terça, o Náutico embarca rumo a Salvador para enfrentar o Bahia pelas quartas da Copa do Nordeste. O jogo é único, obviamente, às 21h30. Quem vencer avança para a semifinal do campeonato regional. Então, tá aí, galera. Né? O Náutico também tentando se recuperar. Né? Um confronto de duas equipes aí que precisam, obviamente, mudar aí o panorama, né? Mudar aí a, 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 as circunstâncias, e claro, vamos trazer tudo isso para vocês é, a partir de hoje. Hoje à noite tem Bahia 360, né? Tem Mauro Maia, tem Feflunora né? trazendo análise também do Náutico. Amanhã tem pré-jogo, né? Tem, obviamente, vídeo de pós-jogo direto da Fonte Nova, então tem muita coisa para vocês acompanharem, beleza? Um abraço aí para o Ricardo Leal, um abraço também para o Dani Mota, José Roberto, Carlos Boaventura, Braulio Torres, meu time para amanhã. Meu time para amanhã é o seguinte, diz aí o Braulio Torres, Marcos Felipe, Arias, Gabriel Xavier, com e Juba. Resenha de Caio Alexandre e Jean Lucas, Caolia, Demi e Estupinhã, Tá dizendo aí o Braulio Torres, um time que tem plenas condições também de vencer o Náutico na Fonte Nova, né? Abraço aí para o Genivaldo um abraço para José Roberto. Amanhã não dá nem 10 mil torcedores, ô José. Você tá confundindo as torcidas aí, viu, meu amigo? Eu acho que você tá confundindo aí, você tá achando que vai pro barradão, né? Só pode, né? Amanhã não dá menos de 20 mil torcedores na Fonte Nova. Amanhã não dá menos de 20 mil torcedores da Fonte Não tenho dúvida nenhuma disso. Né? Inclusive, eu estarei lá. Um abraço aí o Júnior 5988, Cleiton Hilário. Pedro Caixinha aqui seria questionado mais ainda. Ele já não tem nem impressão da torcida e já é criticado, pois é, né? Lá no, no, no Bragantino. Lênin, se o Bahia continuar jogando esse passado e que precisar de 300 passos para chegar no campo de ataque, não tenho uma boa perspectiva. É... Aluno Lasco, bote na sua mente, quando 10 só deu 9 encene Pode, ser, pode ter certeza disso. Mas ninguém, ninguém disse o contrário disso, Nolasco. Ninguém disse o contrário disso. O, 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 o Rogério Cine foi engolido pelo Condé. Isso aí foi dito aqui inúmeras vezes. É, e de lá. problema do Rogério Cine ele mesmo quando perde o jogo, joga a culpa no elenco e tira, a culpa, tira o dele da reta. Desse jeito o elenco fica rachado. Galerinha, uma hora e meia de café. Por hoje é só. Muito obrigado pela qualidade. É, pela qualidade. Muito obrigado pela participação de vocês. Amanhã estarei lá também, assim como o Fernando Matias. Tamo junto. Obrigado pelo carinho. É, aqui embaixo, na nossa descrição, também tem um link dos nossos patrocinadores, Save Odontologia, Voraes e também Aleatórios Bar. Dá uma moral, clica aqui embaixo, segue nossos patrocinadores para mostrar a nossa força, mostrar a força da família Inf, né? E, claro, obviamente, trazer é, todos os, os nossos é, patrocinadores também para fortalecer aqui cada vez mais o canal. Se você tiver um empreendimento, tiver um negócio e quiser aparecer aqui também em todas as nossas lives, manda aí para a gente uma mensagem para a gente poder, obviamente, debater é uma proposta bacana, tá bom? Carlos Bernardão diz o seguinte, Leiro: falar em tirar cine agora é um absurdo, na minha opinião, pouco tempo de trabalho tem todo o respaldo do grupo. Basta ver a entrevista de Santoro. Pois é, isso aí é indiscutível, pô. É Quem fala em tirar rodeado assim agora é, tá aí vivendo no calor da emoção. E, ninguém tá, e com isso, ninguém tá dizendo que ele não teve culpa. né? É, Para mim, sim, teve muita culpa, e ele mesmo falou na coletiva pós-jogo contra o Vitória que a culpa tem que cair em cima dele mesmo, porque ele é o responsável. E ele disse isso, ele assumiu isso, né? Agora. É, uma coisa é você criticar o cara, entender que ele tem culpa é, é, e pontuar isso, outra coisa é você querer que ele vá embora né, e, e, e interrompa o trabalho ainda no início, né? Então, para mim, são coisas completamente diferentes, tá bom? É, um forte abraço a todos, muito obrigado pelo carinho, muito obrigado é, pelo apoio, muito obrigado pela audiência, tamo junto. Não esquece de seguir o info nas redes sociais, info.baiano no Instagram, info.baiano no Twitter, as minhas redes pessoais da Robileira do info, tanto no Instagram quanto no Twitter, e, claro. É, não esquece também de se inscrever no canal, ativar as notificações e deixar o like para fortalecer sempre que o nosso projeto, tá bom? Afinal, aqui não é café com leite, aqui é café com leite e a nossa meta é de pelo menos 500 likes por café da manhã. Um beijo, obrigado pela audiência, obrigado pelo carinho, até amanhã de manhã no café, mas hoje tem muito conteúdo para você consumir aqui no canal, então não esquece de ativar as notificações e deixar o like, tá bom? Tamo junto, um forte abraço e bora, bahia!